Boa noite, povo de Deus. Mais uma quinta-feira. Mais um lançar rede podcast ao vivas, né? Diretamente do Projaca de Contagem. Seja muito bem-vindo, povo bonito. Vocês estão bom? Graças a Deus. Olha só, nós queremos já desde já fazer um grande pedido. Você tem na sua mão uma grande ferramenta de comunicação e evangelização. compartilha para Deus e o mundo. Finge que é fofoca. Vai dar boa. E manda para Deus e o mundo. Ajude-nos a lançar as redes. Nesta noite, você sabe, né, Renato? O Lançar as Redes é um, um oferecimento de. Ótica católica. Eu fui lá esses dias. Agora, Jair? É. Não. Ixi. É só um bug eu, que me O Big, big, um, big né? Boss tá maluco ali na nossa. Big, é, não... Mas fala de novo. Já deixa de novo. <laughs> então, mira aqui de mim. Esse podcast é um oferecimento de. Ótica Católica. Eu fui lá esses dias, viu? Muito <laughs> bem tratado. Vai lá, continua. Rasa Advocacia, Rede Nova, Deleites de Minas, Cacá Violeiro, Renato Roras Imóveis, Paulo Fisioterapia e Viver com Saúde. Olha é bonitinho, tá vendo? Nossos e você parceiros. É, bem feitores. Bem feitores é mais bonito. É. E você também pode nos ajudar, Agora aparece aí na sua tela um QR Code, qualquer valor nos ajuda. Precisamos pagar água, luz, telefone, internet, E essas câmeras que vocês agora nos veem também, a gente dá manutenção. Então, por favor, se você pode, e não vai faltar, ajude esta obra de evangelização. Lembrando que nós não temos dinheiro para nós, né? não ganhamos nada com isso, muito pelo contrário, só colocamos dinheiro, né? Investimos tempo e dinheiro. Mas a gente acredita no propósito, então se você quer ser também um benfeitor, quer ser um colaborador pode nos ajudar tem super chat também se você quiser tem o Pix. pix tem tudo sim. tá tudo. a gente fica igual um pedinte mesmo aqui mas a gente não tem que lavar a cara porque não é para nós né então a gente exatamente gente, eu não ajudo porque eu fiz de pobreza você ajuda de certa forma você mas, tá mas eu venho eu tô aqui outra coisa também aqui agora no cantinho aparece um qr code que pode levar você para o nosso canal do telegram e preste bem atenção nós estamos preparando coisas especiais para todos os canais de comunicação que nós temos. Então, quem está no Telegram vai receber coisas somente no Telegram. Se você é membro do canal, você vai receber os chique aí, tá? É, Conteúdo. Conteúdo chique somente para quem é membro do canal, tá ok? Então você pode entrar aí. Eu não sei onde está? Está do lado de cá. Do lado. É, acho que é do lado de cá. Do lado de cá. Tem o um QR code aí embaixo. Você pode entrar no canal do Telegram. Que daqui a pouco vai chegar coisas especiais para lá. E pode chamar também no, no chat que a gente vai explicando melhor. E o chat também, preciso que vocês participem com a gente para vocês também é, comunicar com a gente, interagir com a gente, para conversar com os nossos convidados, que são o. O Lauro e a Alessandra. Uma palma. Leonardo. Ah, e o Leonardo, Leonardo. Tá na barriga. Uma palma. Pronto, Não. eles já estão aqui. Teve tá Bem sincronizado, né? É. É. Boa noite, pessoal. Boa bonito. noite, pessoal. Tudo bem? Eu, Eu queria primeiro noite. agradecer pelo convite, né? Ai que chique a gente tá aqui e espero que a gente compartilhe algumas coisas aí, né? É, estamos aqui, né? <laughs> estão estão tímido, é? quando é assim que quando é assim que eles estão sem saber o que vai acontecer, é, é ótimo. É ótimo, é porque. Completamente sem saber. É pra vocês também que estão assistindo a gente entender que a gente tá aqui pra bater papo mesmo. Então, é. o assunto que vai vir pra mesa aqui a gente ainda não tem uma noção. Exatamente. Por exemplo, o Laura é muito curioso. É. Ele vai soltar uma pergunta, Você certamente. Fez. A Alessandra é mais centrada, ela vai falar. Tá. E, e vocês podem jogar pergunta na mesa aqui também. Você fala sobre isso aí. <laughs> Entendeu? Fica à vontade pra interagir com a gente aí. Manda é, coração, qualquer coisa. Mas fala com a gente pra saber que vocês estão vivos aí. Daqui a pouco a gente vai dar uma passada no chat também pra ver quem tá aí. Tá bom? Então é isso aí. Minha mãe tá perguntando aqui já. Casal da JC? Sim, ele se conheceram. Vamos lá, vocês se conheceram onde? No EJC. É, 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 é. Qual é JC? Nono EJC, boa viagem. O melhor. O melhor, né? <laughs> Nossa, a é. controvérsia. Não é porque eu também fiz o nono. Ah, é, o nono? <laughs> eu fiz com ele. Inclusive, conheci essa pessoa lá também. Tava lá perdido, né? Ninguém ele sabe tava que eu perdido. era. Eu. Ninguém sabe quem era eu. É, mas o César ele tava do meu lado, eu, eu sou uma pessoa assim, eu entrei, né, assim, sem nem, acho que uma semana antes eu não sabia o que era EJC. Vim de família católica, aquela coisa toda, saí um pouco da igreja, uma amiga minha do trabalho falou assim, Laura, você tá precisando ir para EJC. Falei assim, ah, tá, vambora, né? Hum. Vão, sem, assim, sabe, o pessoal ah, tá ansiedade. Eu, hoje eu fico vendo pessoal, nossa, meu sonho, quando eu entrei lá, meu sonho é fazer o EJC, que eu tentei fazer na paróquia tal, no não deu certo, eu falei, gente, eu caí aqui de paraquedas, né, e o César do meu lado, pelo visto, já sabia de tudo, então eu gostei, porque ele ia me dando os spoilers, <laughs> não de tudo, mas assim, ó, oh, cuidado, agora vai, ó, oh, fica esperto, eu fica não falei esperto. isso não lá, falou, falei eu não. lembro, eu lembro que quando, quando Só entrou, falei, falou, a gente não pode falar o que acontece, mas teve, na primeira frase, você falou assim, essa palestra vai ser poderosa, ela tava com a cruz de prata na mão. Ah, é porque ah, chegava aquele pregador chique, imponente, falava assim, isso aí é do fogo. Ó. Do fogo. Isso aí, ó, vem aí, algo forte. Aí eu já falei, ai meu Deus, vou pegar fogo aqui agora. <laughs> e ele tava morrendo de medo, né? Porque não era um lugar confortável, né? É, assim. Não, é, o que, quem que não é confortável? É, né? pra, quem não pra quem não é de não, igreja. igreja tá. fica muito restri, é, né? Tímido ali fica muito. Mas é uma pergunta, Laura, o tímido não existe isso, né? Não, não existe. Não existe. existe. Qualquer não, lugar. Aqui, não, por não, não. É, é, esse é o tímido dele. É um time do falante, né? É. Mas é diferente eu vejo, por exemplo, até a Alê lá, enquanto a gente tava no encontro, poxa, que menina espiritualizada. Não. Né, toda, né, lá e tal, entrando, e eu assim, né, beleza, né, tal. Não, porque todo mundo é, né, no primeiro dia todo mundo acanhado, então, ó, a gente é, é, é de igreja, né, então tem que comportar, tem, tem que mostrar pra mim isso que eu sei fazer em nome do pai. <risos> <risos> então, vocês é. se conheceram no AJC, vai, é. continua. É, a minha, né, eu vim de uma caminhada de igreja, assim, mas muito... Pouco, assim, né? Família católica, uhum. participava de missa, fiz crisma, fiz, né? Primeiro comunhão, crisma e tudo mais. Mas também não era frequentadora, assim. Por influência de uma amiga também. Participei de um encontro de, de jovens na de igreja e tudo mais. Se é o pouco não era dela. É o pouco, é o pouco. O pouco é. dela é muito é. e Ia é naquela igreja que você me contou, que era bacana lá, que tinha música boa lá. É. Onde lá, que era? Na, lá no. Na, na Cristo Rei. Cristo Rei, quem é. que era o o lá da época? Na Cristo Rei era os três, né? Padre Giovanni. Padre Giovanni. Ah, ah, que ele tá agora. Lá. Olha, Sim. engraçado, agora. nós falamos do Padiovanni aqui outro dia, é. né? Padre Giovanni era de lá. É, ele tá na mãe dos homens. É, acho. isso é o pouco dela, né? Você vê que já vem uns um dias. Assim, frequentava né? e foi muito chamada pra participar de AJC na época. Não queria participar, eu não me via dentro eu falava né não via como né dentro enfiada dentro da igreja eu só participava assim um pouquinho tudo mais mas não tinha interesse né na época e por destino, assim uma prima minha doidona, que assim totalmente Isso, desligada da tá desligada da igreja participou da J e começou a me chamar eu disse, é... Se ela tá participando, não tô assim, O conceito é de doidona dela é só porque ela gosta de tomar cerveja. Gosta de tomar uma cerveja, cerveja é. Né? Desligada muito... da igreja, tudo. Né? Não, não era muito de frequentar. Me con convidou pra participar. Eu falei assim: é. Tô fazendo lá, nada mesmo. Não tô fazendo nada mesmo, deixa eu lá ver o que que é isso, né? Tô precisando de Deus. Né? Achei que eu tava ajudando meu primo também pra incentivar ele a participar da ah, igreja tá. e tudo mais, né? Eu falei assim: ah, vamos lá. Incentivando ele a participar também. É, e o encontro em si da Boa Viagem é muito bom, assim, né? É... Ah, tem até gente perguntando aqui qual cidade vocês são. Belo Horizonte. Alexandre. Alexandre. Eu sou de Belo Horizonte. Região metropolitana de Belo Horizonte. Grande BH. Grande BH. Né? E acabou que a gente ficou amigo dois anos, né? É. Depois que passou o encontro, a gente, eu, eu comecei a frequentar bem a igreja. E até um ponto, né? Eu é, totalmente fora, fui inserido na igreja, então depois do EJC, assim, eu falei, eu preciso ajudar a paróquia, né? O santuário, de alguma forma. Então, eu entrei em algumas pastorais para poder ajudar a pastoral da colhida. E a coisa que a gente percebe hoje que acontece muito, né? O pessoal faz um momento ali e depois faz igual sumiu. o Batman, né? Tchum, sumiu. Cadê? Né? E só vai aparecer, às vezes, no ano que vem, e os lá. movimentos de novo. E olha lá, né? Então, assim, é muito oba-oba, mas hoje eu vejo que o César me ajudou muito a mostrar isso. Eu estava em batalha, assim, feia, espiritual. O EJC Deus realmente teve pena de mim e falou assim, tá bom meu filho, vamos, vamos resgatar. O César foi uma luz na minha vida e desde que eu falei com Deus, fiz aquela, aquela oração poderosa, falou assim ó, minha vida é sua filho, onde você mandar eu tô indo, pode fazer de mim morado mesmo. E ele vai direcionando, né? E, e as bênçãos chegam, é engraçado isso né, a gente olha para trás. E há dois anos eu já tinha feito a JC, tal, estava dois anos já, a, a lei já estava lá e que a gente começou a namorar, né? Veio a pandemia e tal, a gente começou a ficar mais próximo e já estava lá. Às vezes eu falo, às vezes a gente podia ter até adiantado um pouco, né? Mas a gente é cabeça o tempo dura. de Deus, né? né? É tudo de Deus. Eu acho que se fosse antes também. É, Sim. Assim. E aí a gente com menos de um ano acho que eu já tinha pedido ela em casamento. Né? Começamos a namorar. Começar namorar. Ah, e, mas, evento, mas, tá, eu sou amigo, eu posso falar. Laura daquelas pessoas que na casar nunca. Matrimônio nunca. É, Pronto, realmente falei. não era uma coisa. Coleguinho, não era também. uma coisa que eu achava. Agora, quando ele queria. me contou que ele tava namorando Alessandro, eu dei um glória. <laughs> Mas você já, você já tinha contato com ela? Já, já? Nós fizemos um encontro juntos três. Tá, mas, mas Eu, eu, eu tinha mais, mais contato, contato é, com o Laura. O é. tá, César é de comunidade, né? Então, assim, eu nas minhas batalhas, às vezes no final de semana, é, eu ia lá, ia dormia, casa, dormia. Aprender, né? Nós, nós vamos rezar as laudas. O que, que é isso? né? Vamos vamo, vamo embora, tamo junto. E assim, era um retiro um pouco espiritual pra mim. É, é, é uma aproximação muito grande, né? É, o César é uma pessoa com uma, uma mente muito legal, assim, muito aberta, muito brilhante. Então, ele aceita às vezes meus pensamentos controversos, né? Fala, César, mas e isso, ele, na mente dele é seu, seu bobão. Burro. Burro. né, Lauro? Não é isso, mas com aquele jeito, sabe? Assim, é assim, o é assim que você tá fazendo tá errado, não tá legal. Eu sempre com muita paciência. Então, ele sempre é, me puxou eu sempre gostei, sim, sabe? De estar tá em contato com, com ele e tal. Então, mudou muito assim, minha vida, nem né? eu, eu, eu falo. E o interessante é que quando a gente casou, a gente tava com planos de ir embora do país, né? A gente a gente foi pra... tava querendo ir para o Canadá, tá tudo certo, a faculdade aceitou ali, ele teve que fazer um um curso, a gente pagou, tal. E aí, por algum motivo, deu tudo errado, né? E aí a gente falou assim, oh meu Deus, eu não vou reclamar, porque se não era pra ir, não era pra ir, a moça que tava fazendo o nosso processo, falou assim ah, então, eu não sei porque não deu certo, né, mas a gente é, é estranho, vou tentar de novo quer saber, uma coisa, Deus tá falando pra gente ficar, só que nesse que a gente tava indo pra, pro Canadá, a gente falou assim, amor o Canadá não tem SCC e a gente dentro, né, do AJC, a gente dentro, dentro né, dentro, né pô, dentro, vendo os tios aquela, assim, aquela coisa toda. vamos, vamos fazer o SCC? Hum. A gente casou Fomos pra lua de mel. Na sexta-feira a gente voltou de manhã. De noite a gente tava fazendo o SCC. Que legal. Foi a maior piada, assim, do SCC, né? E uma coisa é assim. que o pessoal fala: Ah, faz o SCC quando o casamento tá ruim. Gente. É, isso aí tá. rolou comigo também. fiz. Eu fiz uns seis meses depois que eu casei. Melhor coisa que o tem. O pessoal acha que é terapia, né? É, não é, é terapia. Vocês não sabem. Você não tem nem. Você não tem lugar de fala. Quase esquece de falar com a gente. É. Vocês não têm lugar de fora. Nem, nem é. Você não sabe não, nem o que tem acontece. Muito né? que falar. Quando é. chegar na, não sei se vocês ouviram Quando chegar na crise dos sete anos, vocês vão ver. É, aí eu falei: vocês tiveram a prática toda pra chegar aqui e aprender uma teoria, a gente tá aprendendo teoria pra tentar não errar na aí prática. É. Né? é isso que você tá falando. Oh, né? yeah. É disso que você tá falando, Frei? É disso que eu tô falando. Mas não é verdade? É. É verdade. São... <laughs> que preconceito é esse de casais? É. Que casam e não fazem o um SEC. E outro, pessoal. A primeira etapa do SEC realmente ela é muito bacana, mas. Tem outras etapas, isso aqui que eu posso falar, né? Pode. Posso falar porque nos documentos lá, tá, tá tudo Sim. explicado. Então, e as outras etapas é um, assim, é um é chamado para ajudar mesmo. a igreja, é um chamado para voltado para a família mesmo, assim, cara, se é... vocês estão constituindo uma família, vocês precisam contribuir para a comunidade, para sua igreja, e é muito bonito isso. Quem dera se todo mundo ali de JJC que fizesse, o SEC participasse, é... Tivesse conhecimento disso, né? E aí a gente volta. Eu tô falando muito, A tá? gente, é. vocês me desculpem. Não, gente. mas é isso mesmo, tá? É isso. tá o nosso e... relacionamento foi muito. Eu acho legal que assim, a gente se conheceu dentro da igreja, né? Do NJPC, e o nosso caminho, nosso relacionamento foi muito dentro da igreja, né? A gente caminhou e, e tá caminhando dentro da igreja, nos movimentos, cada vez crescendo mais lá dentro. É, participando mais de várias deixa, deixa eu ver se eu entendi. Né? Então, o que, ta, o que talvez fosse, foi a resposta mais clara para vocês foi porque vocês perceberam que lá no Canadá não tinha SEC. Foi o que fez vocês ficarem não, aqui? Não. Não não, não, não. não, não, Foi a gente fazer SEC. Então, a gente ia fazer SEC e ir embora. No ah, outro tá. Mês. Ainda estava com isso na cabeça. É... Ainda estava com isso na cabeça. Acabou que a gente. Não. A gente antecipou o SEC, falou assim, ó... a gente. Porque o povo fala que, né, tem que fazer depois, assim, uhum. tem que ter uma experiência de casamento, mas... uhum. A gente falou assim, não, vamos fazer de uma vez, porque lá não tem. Então ah, vamos tá. fazer aqui para a pra gente vai perder a experiência. A gente não eu ia, ia poder fazer, se a gente morasse fora. Uhum. A gente fez. E depois e... Se deu errado e tudo mais, a gente falou assim, ah, então, já e, deu e errado. E foi engraçado porque, porque assim, a gente é bem, com, conhece muitas pessoas lá da boa viagem e tal e faz amizade com um monte de casal. E pessoal, pô, vocês trabalharam ah. direitinho. Ó, oh. Ano que vem, eu assim, então, ano que vem nós estamos indo embora. Então, ficou-se assim, esse burburinho que a gente não ia poder ajudar em nada. Quando o padre descobriu que a gente não ia mais, e pessoas também, e o César... Nossa, eu rezei tanto pra vocês, não... Iam. Rezei mesmo. A Sabe gente... a oração do Contra? Eu... Poxa, velho. Tem meus motivos pra, pra eu ter rezado. Eu até falei, eu já cometi essas coisas. Não tô chateado comigo. A gente já, já ouviu de todo mundo. É. Mas eu rezei mesmo, Contra. Não, quer que eu você e... Eu falei assim, Jesus, só sabe. Então, realiza. <laughs> e, e Deus é tão bacana assim, porque aí, rapidinho, em engravidou. E hoje a gente tá vendo como que as nossas famílias estão engajadas nessa gestação. Então, se, eu falei, Puxa, se a gente tivesse a gente lá, um eu ia privar né? minha Chega mãe um de um ter propósito. uma experiência dessa, privar os avós, sabe? Então, acaba que e tá ótimo. E também no nosso lado profissional também. Se a gente tivesse ido embora... É, a gente não ia conseguir, né? É, a gente tem, tem empresa de tecnologia de informação, então a gente conseguiu pegar contatos porque a gente estava aqui. Se a gente estivesse lá, a gente não estaria é, nesse patamar. E quando você tem empresa, são várias famílias ali, você ajuda muita gente também. Uhum. Então isso, isso foi muito legal também. Vocês têm quanto tempo de casado? Vocês falaram? Acho que eu. Vou ir. Acho que não falou, não. não. Hum. é, Nós vamos fazer dois anos, porque a gente tem duas cidades de casamento. Né? O uhum. civil e religioso foi Sim. diferente, bem distante. Da documentação. Mas a é que vale mesmo, é o matrimônio. É o matrimônio. Eu casei por procuração, né? Minha esposa. <laughs> Minha esposa é de advogada. Eu tava lá em, em Porto Seguro, resolvendo um problema de um ônibus que caiu da empresa que ela é Nossa advogada. Senhora. Eu casei por procuração. Ela só assina e... aí. alguém ou cara, você leu o contrato, acordo pré oficial. Porque ela é advogada, né? Ela é advogada. <laughs> a única coisa que eu li foi a lei Maria da Penha. Ou, oh, inclusive, é. a gente tava vendo os vídeos de antigo. Você viu? Nossa Senhora, outra pessoa. Você viu? Maravilhoso. Tem que voltar aqui então. <laughs> ela é muito maluca, podia voltar mesmo. É mesmo. Só que lá que eu me asquei, tem que ser o um dia que eu fico com elas, ela e é, eu vou aqui. atrás das crianças, É qualquer coisa com minha mãe. Isso. Sim. O meu filho quer fazer o ou... dia das crianças, quer sentar aqui e fazer. É mesmo? Aqui, que giga. Que legal. <laughs> Querendo Mas você que, rorrinhas. <laughs> Mas e aí? Vai lá, continua com tudo. Vamos eu tô... fazer dois anos agora em outubro, né? De sacramento, né? Mas é pelo que eu tô vendo, César, eles são muito intensos, né? São. Mas isso é uma característica mu muito dos dois, assim, dos né? Dois. Dos dois. dois. É o Sim. que. É, é... Cara, Deus vai mandando e a gente vai fazendo. É, é porque o pessoal engraçado. da nossa família assim, a gente não consegue acompanhar, acompanhar as, as notícias. Porque é cada exatamente. hora a gente ia é com uma notícia nova. Assim. Mas vocês ah, conseguem tudo, perceber mudou. discernimento? Na, igual nessa situação, por Total. exemplo, do Canadá? Vocês perceberam isso ou foi só depois? Vocês... Não, então eu vou contar ah. um, um caso. Como a gente ia embora, a gente tinha, tinha um apartamento e a gente pôs pra alugar. sabe? Ah, vou embora, deixa o apartamento alugado. E aí. Como a gente não ia e tal, a gente fez as contas, né? Então assim, pô, o cara vai entregar o apartamento. O contrato vence assim, em abril desse ano. né? Era pra vencer agora em abril, quando for lá hein? em novembro, fazendo as contas assim. Não, então beleza. Então até abril a gente pega o dinheiro do aluguel junta. Na hora que o cara entregar, a gente faz uma obra. Tudo certo, pá, tá, pá, tá, tá. Beleza, beleza. Aí a gente tá assim, ó Deus, será que? É isso mesmo, né? Tal. E ali é assim, né? Ela, o papo dela é reto, fico com ele. assim, oh, meu Deus, eu sou ansioso. Um você sabe que não adianta mandar indireta, eu quero é na hora. Eu tenho uma mensagem aqui. É. No outro dia o cara falou assim, Lauro, você pretende pegar o apartamento de volta Eu pretende, ele então vou devolver. Eu falei, puta. Desculpa. A palavra. <laughs> Mas assim, bombas, bombas, porque <laughs> eu não tinha, é, a gente tava fez todas as contas, pô, um dia anterior, velho. A gente fez tudo certinho. O nosso dinheiro é contadinho, já... sabe? A gente a gente planeja e tal. Aí tipo, nesse dia eu lembro a gente conversando não, então, para fazer a reforma, nós vamos comprar uma carta de crédito contemplada e endividar. se ah, quer saber uma coisa? Vamos do jeito que tá. Não, tem, não tinha nada assim. O cara, aí foi lá ver o apelo. cara, ah, porque onde eu vou não cabe nada. O que, que você vai deixar ele? O que, que você quer ficar? Eu quero sofá para ficar, não sei o que. O cara dividiu para mim de um tanto de vezes. Eu perguntei, por que, que você tá saindo, cara? Ele, lá ah, não. Perdi o emprego tal. Eu falei, é mesmo? Você faz o quê? É ah, eu mexo com TI também. Eu falei, opa, me dá uhum. seu currículo. Ainda arrumei meu um emprego pra ele na Araújo, a empresa do Drogaria Araújo que eu trabalhava antes. Não podia falar o nome, eles não estão pagando. Desculpa, gente. Ah, eles, se for na rua ali, você encontra também. Quem, não é de Belo... Quem é de Belo Horizonte, conhece. <laughs> então, assim, olha que, que doideira. E a gente foi para lá, assim, sem nada, assim. A gente já tinha uma cama. A nossa vida é muito assim, sabe? As coisas acontecem, a gente planeja, ah, vamos fazer isso ano que vem. Ah. O negócio acontece assim, e atropela. Na e, e é meio atropelado. E, e a gente perguntou, ah, o cara falou, então, vocês estão com dúvida que tem que morar lá? Tá aqui o cara, já entregou. A gente falou, amor, vambora. com Ela falou assim, bom, e aí? Já que a gente não vai embora, a gente tá na nossa casa, vamos tentar engravidar? Vamos. Duas semanas. Ela engravidou. Aí falou assim, ah, Deus, você já tava preparando... Esse menino pra gente. Então, assim, não adianta a gente ficar bravo com as situações da vida, você tem que confiar em Deus. Claro que não é, ah, deixa a vida me levar. Não, você vai fazendo o a que você A gente você faz pode. os planos, né? E tá aberto às possibilidades. E o que e Como que... é que é aquela passagem que fala? O coração do homem cabe os projetos. Não, é? não sei, não olha para mim. Achei que você sabia. Não. Mas tem uma passagem que fala, O coração do homem cabe os projetos, o coração dos os planos. É? Mas eles, daqui um dia, vão saber, porque estão lendo a Bíblia todinha. É. É, inclusive é um a gente descobriu que a gente, gente tá lendo a Bíblia errada. É Gênesis? Vocês começaram a ler é, <laughs> <sai>. Gente, <laughs> você pega o... Você seguiu Eu... a ordem. Vou ler o livro. Eu abri o livro e tô... a gente tá lendo. Primeira página. Faz <laughs> a aí... primeira página. Quem orientou? Estamos... Não, é ninguém. A é foi a gente... Foi propósito nosso. Vamos. A gente Isso. sai. A gente fala, não, vamos, vamos ler. Pô, a gente tá frequentando Quando igreja e tal. Quando a gente fez o ECC, a... a primeira etapa do DCC a gente saiu do SCC e falou assim, com alguns propósitos pra gente. Uhum. um deles, ela falou assim a gente não conhece a Bíblia não. né, a gente conhece só o que na missa e a tem gente que tem conhece, vergonha de falar então é. assim, a gente não conhece, ah, a gente não, tá gente, dentro da igreja vai. mas a gente não conhece, então eu falei assim não, vamos conhecer a Bíblia mesmo vamos ler, porque a gente lê muito assim, picado, né lê um versículo, li, lê uma coisa do francês, hum. só assim então a gente falou assim, não, o propósito nosso é realmente vamos ler a Bíblia. E todo dia a gente lê pelo menos um, um capítulo. Aí agora da Bíblia. já estou começando por João. Não, a gente está seguindo a ordem quando agora. <laughs> começa... tá eles estão lendo o livro. O é. Livro. Porque vocês sabem, né? A nossa fé não é uma fé bíblica. Sim. Então, é, a Bíblia só foi escrita depois. Inclusive, é, foi até engraçado, porque a gente. Numa dessas leituras, a gente falou assim, pô, será que tem ela em audiobook? A gente, pô, top, audiobook, né? Não tem gente, não, você tem que ler. Gente, é, é meio de comunicação, né? Vamos colocar a Bíblia pra escutar. E estamos escutando, escutando, descobrimos que ela não era a Bíblia católica. Uhum. A, gente, assim, é, a gente tá assim, estão tá faltando livros aqui, o que está que acontecendo? Mas às vezes vem, vem <laughs> algo meio, assim, né? É, é, quando a gente se coloca, né? No... Vamos ler. A gente vai descobrindo que não é. A gente não lê de qualquer jeito a gente não lê por exemplo começando o primeiro livro né a gente não lê sem a sem o sagrado magistério a gente não lê sem sem a sagrada tra, tradição né pera aí mas esse livro tá defeituoso tá faltando Bíblia né tá faltando livros aqui ah, uhum. então quando a gente se coloca à disposição para aprender não é só ler a gente vai aprendendo outras coisas né a gente vai abrindo a, a, a toda a nossa vida, toda a nossa estrutura para aprender. Sem mesmo, dúvida. Mesmo que seja da forma errada. E para tudo também, né? É. E você vai descobrindo coisas, né? Eu, por exemplo, na passagem do Rei Salomão, né? Ah, Rei Salomão. O cara foi sensacional em quase tudo que ele fez. O que que atrapalhou ele? As esposas dele. <laughs> né? cara... São poucos. Foram poucas. Foram poucas. E ele tinha esse problema, né? Eram muitas, desculpa, mas não é problema. <laughs> Aí você pegar o cara lá, o que, que ele pediu pra Deus? Deus, eu quero discernimento pra, gere, pra gerenciar, cuidar do povo. Deus, Puta, esse cara é top. Vou te dar uma inteligência, vou te dar a riqueza e tal. E o cara foi, foi, foi. Quem corrompeu ele? As esposas, porque ficava cultuando lá outras religiões. E aí um parênteses, pessoal, eu lá, né, a gente vendo, foi assim, não, peraí, quem que é esse tal de, de Baal? Deixa eu ver aqui. Quando Deus fala assim, pelo amor de Deus, a gente para de ficar cultuando outros caras, outra, outras religiões e tal. Ah, é meio óbvio. Aí você vai pegar a foto do Baal, lá. pô, velho, é culto de... de, de matar criança, Sim. de ritual, foi assim, de Deus vendo aquilo, cara, ele fica maluco mesmo. É muito engraçado a gente, né, escutando e lendo a Bíblia, a gente... É... Curiosidade, né? A gente para, vamos discutir aquele assunto, é, começa a discutir, não, o que, que é isso? O que, que é isso? Vai lá, pesquisa na internet, a gente para e, e começa a discutir aquilo. Não é uma leitura só, né? É. A gente se propõe a realmente discutir sobre aquele assunto e falar. E tem hora que a gente é, acontece uma coisa no dia, a gente falou assim, ó, que a gente escutou lá, uhum. a gente estava discutindo lá, a gente, né, pratica aquilo. Uhum, ali. Isso. E... Então, homens, cuidado, porque. E Deus falou: não casa com outras mulheres. Quem influenciou o Salomão errado foram as esposas dele. Então, gente, tome cuidado. Você pode ser o cara mais sábio do mundo. Se você não tiver a mulher do seu lado, te edifica, ela vai te julgar pro buraco. Então, Olha. muito o que a gente estava falando, né, Renato? Assim, em, off. em off aqui, que a mulher, ela tem um poder, cara. Ou ela edifica, ou ela, ou ela, joga destrói. Pra baixo, ou ela destrói. E tem um poder mesmo. A mulher sabe edificar o, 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 o lar, né? E eu estava falando né, essa questão do aprendizado, né? Como é que o erro também nos ajuda a crescer e aprender, né? É, é errando que se aprende. É a melhor forma de aprender. É a aprender. melhor forma, é quebrando a cara, né? Quantas vezes eu falando Lauro, não pode fazer isso. Mas por que que não pode fazer isso? É até que ele explique, nunca concordou. Agora ele concorda. Algumas no, coisas. É algumas coisas. Até hoje acho que não concorda, né? Algumas. Coisas. É, mas a gente, por exemplo, para a nossa fé, uma coisa que a gente aprenda isso e vai, todo, todo mundo que aprender isso vai ser feliz. O obe, quem é obediente não erra. Quem é obediente não erra. Isso é fantástico. É não sei. Que Mas quem é obediente não é. Por quê? Porque você está fazendo um exercício de uma virtude. A obediência é uma virtude. Então, mesmo que. Eu sei que daquela. Por exemplo, o Lauro ele é muito metódico, né? Ele ele faz um mapa de como ele vai chegar lá naquele lugar, né? Como é que chama isso? Mapa mental. Ele faz um mapa. Enfim. Ah, eu eu, eu planejo e executo. É, é diferente. Não né? sei então, se assim, é... então aí, por exemplo, mas a conta não fecha, mas não tem que fechar mesmo. Ah, é verdade. A gente tá. falando é, muito de, de parte de Eucaristia, isso. né? A gente conversando com o César César, mas tem que... Cara, eu quero sentir. Eu quero ter aquela coisa. E eu não tenho. E muitas vezes assim, eu vejo a ali. A relação dela com a Eucaristia é uma coisa de doido, gente. Uma coisa de doido. A lei, ela recebe a Eucaristia. Ela recebe a Eucaristia. É a experiência dela. Né? E não vou falar a palavra inveja. Não é inveja, mas você fala assim, pô, legal, cara. E o César me ensina muito isso. Você fala assim, você tem que ser obediente. É, obedi é obediência. É você entender o que é aquilo ali receber. A minha experiência é completamente diferente da sua, da do César. Então é entender isso daí também. Às vezes, outras experiências minhas... Né? são completamente diferentes. Né? É questão de fé né? que a gente sempre fala isso. Então, é, eu vejo... Hoje, a minha experiência é Deus... Eu vejo Deus nas pequenas modificações, nos pequenos milagres que Ele faz, né? E, e, e isso, para mim, hoje, basta demais. Nossa, pô, Deus tá na minha vida, tá ótimo, né? Então, mas tem gente que não, né? E eu, eu, eu entendo isso, né? Tem gente que quer ver ali o milagre... O é. assim, eu, assim, eu tava conversando com... A... A menina que trabalha com a gente lá, na meu lugar. Ele tá falando sobre isso também. Que eu, eu vejo você falar, e eu, eu vejo que muita, porque eu sou meio parecido com, com você. É, eu sou meio assim. Eu, tanto é que tinha coisas para mim que era é muito, era muito claro. E eu Óbvio. não questionava, porque para mim era claro demais, claro como água mesmo, sabe? Não, se a igreja pede isso, então é isso. Se a igreja orienta isso, é isso. Então eu sempre fui muito assim. Para mim não, não foi sofrido, é, como eu falo. Do, Dolorido pra entender. É natural, né? É, foi natural. natural. Então eu achava que todo mundo funcionava assim. Entendeu? Só que daí eu precisava de algumas pessoas que, que são mais racionais. A minha esposa é mais racional, sabe? Mais que eu, sim Então tem esse equilíbrio, sabe? Ela é. É engraçado, nós dois somos ao contrário personalidade. Eu sou uhum. completamente racional e ele emocional. É, mas... É, mas nas gente... questões e é, tem é, né? questões aí é, é inverte um pouco entendeu é. na questão da fé racional a minha fé é um pouco racional cara um é. pouco eu, do... eu, eu admiro cara eu não acho errado sabe eu não, eu não fico espantado eu por eu ter uma outra experiência eu às vezes não queria ter questionado mais eu queria questionar algumas coisas mais para poder, poder ter até argumento para explicar para alguma outra pessoa entendeu como eu, eu aceitei tudo muito de boa às vezes não faltavam um questionamentozinho ali, sabe? É, e, e eu melhorei isso um pouco, né? Eu, se eu pegar, eu de, sei lá, 5, 6 anos atrás, acho que tem até um, um filósofo de Instagram, acho que é o Ponzé, não sei, ele fala que me admira muito uma pessoa que tem uma fé que, um, em um Deus que eu tudo vi, se resolve. Eu eu Ah, eu tô com um problema, mas tá na mão de Deus. Ah, gostaria de ter essa fé. Eu realmente, antes, eu era muito assim, sabe? Muita fé e fogo. Hoje eu percebo que Deus não precisa, Deus não tem que provar nada para mim, cara. Nada, nada. E, e, e. Então ele não tem nem obrigação, pelo menos eu, hoje, da minha insignificância, eu vejo, que não tem obrigação, às vezes, nem das bênçãos que ele tá me dando. Mas eu tô sendo uma pessoa obediente, confesso que eu melhorei muito. Então, muito. as coisas vêm, sabe? É muito engraçado. E eu falo assim, eu tenho que fazer essa mulher feliz aqui, né? Então, e, e esse é o meu propósito, sabe? Assim, hoje, como. Como é, cumprir no meu sacramento do matrimônio. Meu, meu propósito é esse, e o propósito do homem hoje é: ah, sua, minha fé não tá assim. Cara, seja obediente no, com seus sacramentos. né Eu acho que é uma coisa que falta muito hoje também. E, e o que eu vejo hoje que me preocupa também: casais é, de igreja, de frequenta também, que, poxa, casou, fez o um matrimônio ali e tá, tal, ah, eu não quero ter filho. Ah, não quero ter filho porque. É, ah, por causa disso, por causa daquilo, sabe? Poxa, é errado eu falar que, que chega vai chegar um momento que você, você, você tem. Não vou falar nem obrigação, mas poxa, você vai enterrar a sua genética pensando racionalmente, vai jogar a sua genética no lixo, cara, você não vai perpetuar. Então você tem tanta baixa autoestima assim que você acha que o mundo não merece uma continuação de você, sabe? Então sim, não é lógico na minha cabeça, sabe? Esse tipo de coisa. É um egoísmo também. Né? É, e isso é uma questão muito racional, né? Porque ele racionalizou o futuro. É. Eu. Exatamente. É. Ah, mas o mundo de hoje tá, tá assim. Gente, Sócrates falava: se esses são os jovens que vão dominar o mundo de amanhã, o que será da humanidade? O cara falava isso, não sei quantos, 500 anos antes atrás. de Cristo, lá na época. 400, 300 anos de Cristo. Então, tipo assim, a gente sempre vai ter. Preconceito com as próximas gerações e o mundo é isso, cara. A gente vai se adaptando e o mundo calma. vai mudando. Né? E é muito interessante, por exemplo, você tá um santo aqui que talvez seja um pouco familiar. Santo Agostinho de Ipona. Ah, Nós vamos falar assim. <risos> <muito>. <risos> santo Agostinho de Ipona, ele vai dizer: é, da fé e a razão. A igreja só é a igreja porque ela caminha com as duas coisas, com a ciência e com a fé. Exatamente. A fé e a razão. E, e nós somos um povo. Que, a fé a, é, é, nós caminhamos é o apóstolo paulo né nós caminhamos pela fé sim caminhamos pela fé a gente acredita no deus que a gente fechar os olhos e falar assim estou estou indo onde meu coração sentir a tua presença vai acontecer por exemplo eu tenho uma birra particular do tudo está nas mãos de deus talvez a gente esteja culpabilizando deus sobre as nossas fraquezas as e as nossas fraquezas. decisões Horrorosas, né? Por exemplo, é, esses dias eu participei de um encontro, de um evento, falaram assim: ah, foi como Deus quis. Eu falei: não, não foi como Deus quis. Porque Deus faria muito melhor. Deus daria o, o máximo aqui. Ah, mas eu dei o meu máximo. Não, não deu. Né? N -n -não, não o evento em si, mas o, o que se é pensa. Um então, você vai fazer as suas, escolhas. Fazer suas escolhas. É como uma pessoa, questões, por exemplo, né? que há muito tempo fala assim: ah, eu tô vivendo uma batalha, tô vivendo. Uma provação. Faz... Quantas horas demora um concurso? Quatro horas? Um Enem, quatro horas. Você vai fazer a prova, quatro horas, acabou. Né? Ah, eu tô vendo provação. Não tá vendo provação, você só tá colhendo aquilo que você plantou. É fruto das suas próprias escolhas. E o que você está plantando hoje para poder colher? Exatamente. Terra, né? Então, assim, a fé é a razão. Andamos. É, é, a igreja anda com a fé e é a razão. Ótimo, maravilha. E aí Santo Agostinho vai falar, né? Eu buscava na racionalidade tudo eu buscava a solução na razão, mas Eis que eu olhei para dentro Tô só parafraseando ele né e eu olho para dentro hoje descubro que aquilo que eu procurava fora estava dentro, que inclusive foi a música do nosso encontro uhum. Então, entre mim é porque a gente vai olhar esses olhos vão ver aquilo que é razão, mas os olhos da fé né? aquilo que a gente sente a sinestesia em si ela é obra divina. Uhum. E, e sabe, isso cada vez mais eu tenho observado no nosso meio que a gente quer ser tão racional que a gente perde a sensibilidade de ouvir a, a voz de Deus. Porque Deus ele vai orientar, olha, vai por esse caminho. Mas não eu, eu, na minha. Querendo atropelar as coisas, quero simplesmente vou fazer desse jeito porque para mim é melhor. E a igreja é tão bonita que ela tem santo até para quem é racional. Olha que legal. E aí. Fez história história é boa. Fica a dica para quem quiser um santo. Tem aí. vários nomes de santos não, aí que não, tá... não sabe, né? Então o César me apresentou o Santo Agostinho, né? Santo Agostinho viveu uma vida aí desregrada. Muito religiosa, desregrada. Né? A mãe dele, Santa Mônica, orava para ele né se converter, mas Deus queria que ela se convertesse primeiro. Exatamente. Então, ele quis resolver dois problemas ali. Então, ela se converteu, depois ele se converteu. E Santo Agostinho hoje é, é, é um dos doutores da igreja. Né? O cara, ele pegou a Bíblia, explanou muita coisa, muita coisa que a gente vê hoje. Você tá aqui para mim, não estiver falando besteira, mas muitas bases, não sei se de credo, da igreja, algumas coisas assim, Santo Agostinho fez. Então ele fez muitos uma, documentos da igreja. Muitos documentos, então a contribuição dele é fantástica. E não é um santo tão popular, ele tá trabalhando aí nas redes sociais dele, né? E eu falava, <laughs> e ele é assim, pelo menos comigo. Eu falei, não, eu gostei de Santo Agostinho e você ser devoto dele tal aí eu, pausa, eu falo assim, quem é devoto de Santo Agostinho? É Porque o povo tem devoção popular, né, quer, quer e ser devoto que tá. do santo milagreiro. Do santo, milagreiro. Do santo Agostinho Eu sou devoto do, do santo que resolve o problema, gente, é o que nós precisamos <laughs> na nossa vida. No mundo, onde a informação tá cada vez mais disseminada, a gente hoje vai ler uma coisa, eu tenho que ver, não, peraí, que, quem que é esse cara? O que, que ele quis dizer com isso que ele escreveu? Eu leio a notícia hoje, eu tenho que entender de quem que escreveu a notícia. Qual foi o contexto? Por uhum. que, que ele está querendo Entendi. falar isso? Então assim, nada mais justo do que um santo que nos ajude a resolver o problema e racionalizar. E aí lo, falando de forma lógica, você tem o, o São Judas Tadeu que a fila está gigante de milagre atendeu, o Santo Agostinho tá lá, ó, só vem. Uma fila talvez uns duas duas pessoas é. ali, dois, e dois e admiradores. O César, que ele também pede <laughs> para ele. Pede mesmo. E ele é assim comigo, ofereceu Santo Agostinho se podia só arredar um copinho para cá. Só pra me ajudar, e na hora que eu olho, ele sumiu com o copo. Eu falei: Que isso? Calma! Ops. Tá tudo certo, cara. Ele, ele tá querendo trabalhar. O homem gosta de resolver problemas. <laughs> então fica a dica aí que ainda Procure um mostrar. santo, não tão. Não Padre tão Léo popular. falava. Aí, você é. lembra? Padre Léo falava assim que. Que tem uns santos que não, que não são nem conhecidos ainda. Né? Que é igual. Quando ele morreu, eu logo comecei a pedir a intercessão dele. Porque ele falava que as pessoas morriam. E ficava lambendo os beijos, esperando alguém esperando. pedir alguma coisa que precisava mostrar serviço. É os estagiários. Gente, tá doido pra trabalhar e canonizado, aí. né? É, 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 é. Ah, estagiário de santo <laughs> foi ótimo. Então é isso aí, tem que pegar esses aí que, que precisam mostrar serviço, né? Precisam mostrar serviço. E aí uma dúvida. Ah. Agora, oh, gente, eu falo demais, vocês me desculpem. Não, mas, mas é isso mesmo, a gente é, mesmo. Já é falar mesmo. É, é, e aí a gente uhum. entra, né? O que muita gente não sabe, tem uns documentos da igreja, né? O Vaticano, lá, acho que a cada três anos. Não. Pode ser soltado no documento agora. Ah, seu então Papa tá. presente. Ele, Quando ele quer, ele, ele solta os documentos, que são as diretivas que a gente tem que seguir. Tá? Sim. Só que, e aí é uma dúvida que eu tenho, assim, aproveitei, é bem de leigo mesmo, assim. A gente tem também os documentos da CNBB. Onde que encaixa que tem divergência? Como que funciona essa regulamentação? Então, a assim? igreja, a gente tem que entender essa estrutura, né? Existe o Papa, que é a, a sucessão apostólica direto de Cristo a Pedro e de Pedro até chegar em Francisco. Então, só que Francisco não trabalha sozinho. Existe um colégio, cardinalício, assessores que ajudam a observar o que está acontecendo na Igreja e qual que é o caminho que a Igreja ela vai seguir conforme aquela realidade. Inclusive agora o Papa Francisco é, escreveu um documento. Eu ainda estou lendo, não vou apresentar aqui, né? não vou falar nada disso, mas ele escreveu um documento. Falando, por exemplo, sobre a sobre, ideologia. Uh, ideologia de gênero. Eu vi semana passada. Por que, que ele escreveu isso? Porque está muito é em voga. Um é um assunto, né? É. Então a igreja, ela sempre vai ser esse, esse sopro. Aí, beleza. Papa Francisco, sua comissão para a família, a defesa da família, enfim, o de castério para vida para o matrimônio, por exemplo. Não sei nem se é esse nome, mas estou jogando aqui. É, ele junta e decide algo sobre... Vocês estão escutando? Ah, tá. É, então, eles juntam e, e fazem esse documento e o Papa chancela, né? O Papa, ele dá o autógrafo, ele dele, dá o autógrafo e dele e tá tudo bem. Tá <laughs> Exatamente. E aí, o que acontece? Cada conselho episcopal vai pegar este documento do Papa e vai traduzir para a realidade da igreja local. O bispo, por exemplo, vai vai pegar aquele livro e vai trabalhar em cima disso. Então, é, é como se fosse uma adaptação, não uma adaptação para... Ele encaixa na realidade. Na cultura, da cultura isso, cultura. né? Não é somente o, o, o documento em si, e o, né? ele vai... A palavra não é essa, mas é a que eu estou achando agora, né? Conforme a cultura e conforme a realidade, Adaptando. ele vai adaptar aquele povo. Então, por exemplo, está acontecendo no Brasil... A 61 Conferência dos Bispos do Brasil. Hoje eles tiveram um momento penitencial. Os bispos se confessam. O bispo confessa com quem? Com um padre ou com outro bispo. Né? Então eles estão lá, eles estão vivendo essa experiência. E ali eles estão olhando para a Igreja do Brasil. O que a Igreja do Brasil precisa? Depois, cada bispo, a partir desta resposta, dessa conferência, eles vão trazer também para as suas dioceses. Aqui em Belo Horizonte, por exemplo, nós temos a Assembleia do Povo de Deus onde Dom Vamore escuta as bases e traça uma rota para toda a igreja da a, a, a igreja particular da Arquidiocese de Belo Horizonte composta aí por 24 cidades, se eu não me falho a memória, né? 24 municípios. Então tudo aí ao redor. Então ah. a gente não precisa preocupar em pegar o documento lá que está em italiano, latim, querer traduzir, sendo que a CNBB já faz esse papel pra gente. Sim, é interessante a gente cada vez mais se interessar pela igreja. Por que, que o papa está falando isso? né O papa está falando isso porque ele chegou aos ouvidos dele que essa é uma necessidade. Então vamos dar atenção a isso. A igreja particular ela vai mastigar isso com, com a cultura local, né? com... mas nada impede você cada vez mais entender aquilo que o pastor maior está falando. Por exemplo, o, padre, o papa Francisco que está com uma série maravilhosa sobre virtudes. Nós precisamos beber dessa fonte. O que mais nós precisamos hoje na nossa vida é, é ter esse carinho e zelo pela pela... Aquilo, pelas virtudes, por exemplo. E, e é engraçado, porque a gente estava falando de Bíblia e tal, e você falou, a nossa fé não é uma fé da palavra, é uma fé da igreja, assim, então, né? Você quer dizer, a Sim. igreja que é a nossa... A, igreja, a gente segue o que os apóstolos né pregaram ali. Então, isso é muito legal. Por, por isso que eu falo assim, poxa... Você tem igreja, tal, fé, mas você tem a parte prática e a parte acadêmica ali. A gente, como como católico ali, vou pegar os documentos. O que, que a gente tem que fazer? Quais são as diretivas aí desse ano? A gente que tá à frente de alguns movimentos, poxa, será que a gente está seguindo é, isso daqui? E é um papo que a gente, é, pegando na parte litúrgica, eu e o César a gente conversando, poxa tem coisas que a gente vê até em movimento fala cara isso está errado uhum. isso aqui não pode e aí como é que a gente faz então assim a gente vai ficando é, desperto para algumas situações sabe então eu acho isso super importante e, e que eu não vejo hoje assim esse interesse sabe pela pela pelas pessoas que fazem que estão ali um pouco ao redor é mais assim a liturgia da missa, tal vai para casa vai embora e aí né eu acho que tem uma, uma mudança até tá tendo uma mudança né de, de levar a igreja ao popular usar do das meios de comunicação usadas do que que tá né, em alta agora para levar é uma, um exemplo disso né é a própria série The Chosen eu achei fantástico a série lembrando que Porque a série The Chosen é uma é... É uma ah, série, né? Fixo. É, uma, é ficção. uma ficção. Eles gostam de frisar isso. É uma ficção. E Mas é o bíblico não bíblico, né? Sim. Ali fala de Jesus, fala da sua... da. Fala do, do, do contexto da Bíblia, mas não é... Não, é não denigre a imagem bíblica. bíblica. Não denigre isso. nada, não fere nada da... da, nada daqui, da, palavra, né? da, da palavra de Deus. E, e assim, é uma Sim. série de televisão. Eles precisam ser comercial, ser comercial, Sim. gente, eles precisam fazer isso, não adianta você contar a história, você tem que criar as empatias, você tem que, né criar tem um todo o drama. Um drama e tem que usar do meio disso que é isso que atrai, querendo ou não, o público pra tornar mais acessível aquele leigo ali que não sabe não vai pegar a bíblia lá se ele lê a bíblia lá, ele não vai entender nada porque, até mesmo, porque é uma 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 palavra de quantos anos atrás, é uma um contexto muito fora da nossa realidade. Igual quando a gente estava lendo a Bíblia, tipo assim, tem, tem coisas na Bíblia, né? Na, na época de gente lá que você fala assim, nossa, isso aqui é absurdo. Uhum. O que, é que eu vou tirar disso para minha vida hoje? Isso aqui não, não faz sentido nenhum, né? Na época lá que é, aquela passagem que que o, o próprio anjo lá é... é lembra que é? qual <laughs> na época não teve algumas passagens perceber. que a gente leu a gente... Que, tipo assim poxa a mulher realmente não era considerado nada é. né poxa a mulher menstrua ela é impura uhum. ai do... ai não pode tocar numa mulher isso menstruada ainda, ainda mas é porque... chega na época de Jesus mas tem coisas tipo assim é permitido... isso, isso tem culturas que até hoje É, tem permitido tipo assim um abuso o estrupo né ele o cara estrupo. cede a, a... O próprio filho? Acho que é o próprio filho. Ah, eu é quando... Pra... Acho que é. tinha um profeta voltando lá e, e. Da cidade... Eu não sei onde que ele tava, nem não, eu, não, eu não vou lembrar. E ele fica hospedado na casa de uma pessoa e a isso. população fala assim, meu filho, nós vamos fazer sexo com você. E o cara, pelo amor de Deus, eu, eu tenho duas filhas aqui, ó. Faz nela, mas não faz um, nele, não. não. Faz com o profeta. Ser, tipo assim. E a mulher... isso pra gente é uma coisa absurda. Como que. De... O hum. cara... Preservou o profeta, mas entregou as próprias filhos para serem abusadas. É, se, se você lê isso, você fica indignada. O que, que a Bíblia está passando? Para até de querer de ler, né? É, o que, que a Bíblia está passando isso? Hum. Não faz sentido. Um, um livro sagrado, de, de, que, de que bom eu vou tirar disso? Mas aí é que tá. Nós e não é justamente... podemos ler a Bíblia. Sem uma boa interpretação. Não, Sim, e é engraçado, a gente vai lendo e eu fico e... rindo. aí, amor, você tá vendo? Você tá errado, tá na Bíblia aqui, eu tenho que fazer <laughs> isso, cara. A gente brinca muito. Mas eu, eu acho interessante né, ter essas, essas séries, essas mídias, pra pôr no contexto é, meio atual, que dá um... pra abrir mesmo, pra pessoa lega, porque senão. Se você não contextualiza, não contempor... contemporaneiza aquilo aquela situação as pessoas não, não entendem uhum. entendeu então trazer esses assuntos e existe do, uma coisa que pro, a gente já falou aqui em outros, ou então. outros episódios que é o tal do a perda da capacidade de de racionalizar a cognição ou... a galera cognição, não tem cognição né? tá perdendo a cognição então às vezes essas formas pedagógicas do vídeo Sim. né da... tem, tem um historiador ele é de uma igreja protestante mas ele fala que o The, The tem um defeito. Ele, não, na verdade, esse é muito específico. Ele tá assim: eu gosto de The Chosen, mas tem uma coisa que me incomoda: na né? época de Jesus não tinha cera cera de vela. Ah, aí eu falei assim: é mesmo. Mas é o lúdico, né? Assim, eles ah. estão trazendo o mais próximo da realidade. Isso não vai ferir. Isso não, não fere minha não fé. Fere. Principalmente que, que eles querem Nem Tem pessoas e pessoas. Tem gente que assiste uma série como The Chosen e, e toma aquilo como verdade. Jesus verdade. falou isso. É igual o Marcos falou né Marquinhos? É, o Marquinhos falou isso. Tá, tem... tá escrito em Pedro. The Chosen, tá... The Chosen, <laughs> é. Netflix, é. The capítulo temporada tal, <laughs> é. episódio tal. Tem gente que é assim. Tem gente que vai achar é literal, que é que, mas né? É gente que tá perdido. E para quem tá perdido, gente, qualquer caminho serve. Então ela Nossa. vai naquilo ali e vai embora, entendeu? Então. Se encontrar, eu acho que é a palavra. Eu acho que hoje é a primeira geração que a gente vai ter de gente com menos cognição do que os pais. Olha e que eu um acho legal estranho. essa a, a série, porque ela, ela traz, pelo menos com nós, e eu acho que a grande maioria do, do público mesmo que assiste é, traz curiosidade. Você assiste aquele capítulo? E passa uma coisa lá, você fala assim: Não, peraí, deixa eu ver se na Bíblia. Como que tá na Bíblia? Como que legal. foi? A, é, a, a realmente estou é, na Bíblia. E... Então, desperta é, aquele gente, assunto. Tem um o interesse. Não, começa aquela se você, você tá na missa, de eu fala lá, fala de, da mulher do posto lá, né? Todo, eu vejo os meninos do, do grupo lá falando: né? eu assim, Nossa, é aquela música do Juninho, né? Que fala. É um associação. Você vai associando uma coisa com a outra. E assim, tem muita gente que critica a série, fala não sei o quê, mas na homilia lá. Só falando na passagem, porque Pedro, quando subiu no monte lá e desceu Moisés com Moisés, e Elias, e Elias, e Elias, Elias. Vamos fazer uma tenda aqui, gente. Vamos ficar, Deus, não, Pedro, pelo amor de Deus. E eu hoje, pelo visto da série, eu imagino a face de Pedro o ator. Olha que doideira que é isso. Mas poxa, eu poderia estar tá vendo uma série nada a ver. Mas a gente tá ali discutindo, fomentando a, a palavra. É. Cara, nossa, e será que isso aconteceu? A gente, não, vamos aos 12. Mas tá faltando. Não, vamos, vamos contar, ó. Tem fulano, fulano, fulano. Poxa, Mas olha só. meio, né, que você chega a palavra. Eu também Bom. tava, eu tinha mais ou menos essa ideia. Mas conversando com o Samurai aqui, semana passada, se ele estiver vendo também, um abraço pra ele, que foi sensacional o bate-papo semana passada. Até se quiser ver também depois, quando quiser ver. Maravilhoso. Três horas de podcast. Ele tem falou, tempo. ele deu uma luz sobre isso aí, que falou que é necessário pessoas que, que, que se levantem Pra poder posicionar e falar o que realmente tá errado na série, sabe? Independente de qualquer coisa, tem que ter. Tem que claro. Ter. Aí eu vou dizer: faz sentido, é. tem que ter. Entendeu? Do mesmo que tem que ter os que estão apaixonados ali. É. Tem que ter os que Porque tem, que tem que ter um... defender a, a verdade ali, né? No sentido Não, de... com certeza. Mesmo que a gente sabe o que é uma ficção. Tô... Porque nem todo mundo tem um discernimento de entender o que é uma é. ficção. Então, realmente, você tem que ter um disclaimer ali. Então a pra... pessoa pra... sabe, ela precisa falar assim: olha, preste atenção. Assista. É. Mas preste bem atenção pra. Né, assim, racionaliza um pouco, Exatamente. né? É uma ficção. Traz... É porque, é, porque senão a gente começa a ficar com raiva do é, do, do, do povo, Da pessoa que, que fala. Não, então, não, com certeza, não, com certeza. E a gente acaba não tendo esse, esse negócio. Eu, certeza, por exemplo, né? tem gente que eu conheço que tomou birra de um certo não, grupo. Não, pode falar do Sentom Bosco. Do do do, ficou, do, ficou com raiva não, do Centom Bosco, porque o Sentom Bosco falou assim: olha, The Chosen, Detonando The Chosen. Eu não vi como uma não, detonação. Já, é, porque eles começam a assim, The Chosen não é para católico. É. É um slogan lá que eles já põem lá. É o chama, corte do Jair. É o corte, é o corte. É o é, corte do Jair. É assim eu, eu, particularmente, discordo disso, desse, desse. Do nada. Eu discordo disso, mas só que eu acho que é uma forma de comunicarem também. Precisa fazer aqui, fazer um barulho. É, e é, que chama, eu, né? É o Jair. É o que chama. É o Jair também. que corta. Os títulos, do, <laughs> é, esse, Essas risadas estão tá indo pra galera ou só pra nós aqui, Jair? Nossa Senhora! Que horror! Agora tá, tá com interação até com, com a risadinha ah. com o povo. Uh, mas, mas mais uma vez, a igreja é muito boa, até mesmo leigos que têm essa visão. Olha, tá assista, mas vamos por esse caminho. Certo. Porque senão a gente vai ficar é paralisado. A gente só vai ficar, por exemplo, eu conheço pessoas que têm 40 anos nas costas e até hoje ela faz a mesma coisa dentro da igreja. Ah, você tem que falar, se você quer ter resultados diferentes, você tem que ter ações diferentes. Né? Exatamente. Então, por exemplo, as, uma vez uma pessoa falou assim, mas você tem todos os dons? Eu falei assim, eu não tenho todos os dons. Mas é errado, César, porque às vezes o cara é obediente, velho. O cara tá lá, 40 anos, obediente, velho. E às vezes, a gente, até por fato de ser mais jovem, né, a gente chega que é resolver todos, revolucionar Revolucionário. e às vezes a igreja verdade. precisa de um cara que está ali focado e obediente também faz parte igual a gente fala. Sim, aqui. eu e não critico é o senhorzinho fazer... da chave que há 300 anos por tradição é ele o, abre a o porta. O triste é quem poderia fazer mais, né? que tem os dons e não faz. Mas eu falo da questão do, do engessar, né? Assim, por exemplo, o, o síndrome de Gabriela. Eu, eu comecei fazendo isso e eu vou Aham. até o fim. Por exemplo, um bom catequista lembro. é aquele que lê, ele não fica parado, porque a igreja é movimento. Uhum. O papa não solta documentos, Tem que se atualizar, a igreja sei. não fala, sabe? O catecismo é a palavra de Deus. Santo Agostinho não fala que a beleza sempre antiga e tão nova. O que, que de novo ela traz pra gente? A gente fez um curso recentemente para pregadores, foi sensacional. Um dos módulos é, é trazer o novo da Sagrada Escritura, porque se eu contar aqui o filho pródigo, todo mundo sabe a história. Mas deixa eu ler, deixa eu pedir à luz do Espírito Santo para me trazer algo novo disso, para ser mais interessante, para ser mais cativante. Todo mundo, por exemplo, todo hoje, se eu fosse pregar Filho Pródigo, eu não falava nem do Filho Pródigo nem do Pai Misericordioso, mas eu falaria do, do Filho Rebelde, porque nós estamos vendo essa rebeldia Eu estou aqui, eu trabalho que nem um cachorro e não sou observado. Calma, princeso, né? Calma, calabreso né? Olha, o mundo não gira ao redor né é, eu, eu eu que sou o pai eu vou acolher, ele é meu filho ele estava para mim considerado morto Sim. né e, e será que tem meritocracia nesse coitado que tá trabalhando né? será que não, não faltou ali às vezes um... é porque não evoluiu espiritualmente hum. evoluiu nas, fun, né, nas funções no acúmulo de funções e mas espiritualmente ele tá lá estagnado ele não foi próspero Sim. no sentido amplo da palavra né? é, exatamente ele não cresceu Espiritualmente. É. Ele apenas acumulou função. E, e isso é muito legal, né? Porque uma vez a gente escutou uma frase de um padre falando que tudo na Bíblia foi revelado, mas nem tudo foi explanado. Ou uhum. seja, a gente ainda tem muita margem para conhecimento e a igreja tá, faz as alterações ali, né? Nada muito abrupto, mas a gente ainda tem coisa pra entender. Como é que é essa palavra? Abrupto. Que é. Nada muito forte assim, ah, agora não existe anjo mais. Ah, eu vou tô doido agora pra usar. Como é que é? Abro... Aplicação Abro... numa frase. Aplicação. Abro... Numa frase. Eu vou usar. Com... com certeza eu vou usar abrupto <laughs> em algum lugar na minha vida agora. Então assim, e eu a gente conversa muito também, assim, eu fico pensando, né? Poxa, beleza. Eu sou católico aqui, mas vamos lá. Como que a igreja. E aqui eu tô fazendo uma pergunta até pro César também, mais uma provocação, talvez poxa como é que a igreja está preparada para as novas religiões que conseguem entre aspas juntar várias situações principalmente ciência e religião vamos pegar um exemplo eu, eu falo isso para mim o espiritismo é a religião do futuro porque ele prevê que a gente tem outros planetas frequência não sei o que lá então ele é uma a religião meio que já está preparada o que que a igreja talvez Ver sobre esses movimentos, entendeu? Olha que, que sensacional isso aí. É. Esse assunto na mesa aí. Ó. É assunto na mesa. Então, a igreja. Ela não pensa sobre as outras religiões. Porque ela sabe quem fundou. Ela sabe quem é a cabeça. Ela é obediente Conheceria... A voz do pato. Conhecer a verdade, verdade e a verdade vos libertará. Por exemplo, o tanto de muçulmano que está se tornando católico. Uhum. O e o tanto de católico que está sendo decapitado não negando Deus, Exatamente. Né, sendo perseguido, tá, quantos não. católicos estão defendendo a sua fé? Quantos protestantes estão por, por essa sede de querer buscar, né? E aí começa a estudar, começa a ir lá na Patrícia, começa a ir nos primeiros para quem acompanha algo, eu acompanho alguns Instagrams internacionais e tem um movimento forte e lá nos Estados Unidos, presbíteros, né, batista, lá é muito, né? Lá é muito forte. Tem um movimento muito grande de pastores famosos sendo convertidos para o catolicismo. Porque a informação hoje, ela está acessível. Então, quando o cara vai lá nas escrituras, vai lá nas origens, ele fala assim, não, mas peraí, quem está certo é a igreja católica, né? Falando, olhando a base da nossa festa. então tá, desculpa te cortar aí, mas tá... Não, não, tá, tá mas a igreja, ela não se preocupa, né? Claro que ela observa, ela vai ver que movimento é esse, o que está que acontecendo... Mas ela sabe de onde ela veio. E ela sabe qual que é a meta final. A gente pode perguntar para uma pessoa qualquer, qual que é a sua meta? Ela vai falar assim, ah, eu quero, quero ser rico, ter dinheiro, taranã, quero ser vitorioso. Taranã. Não. Para a igreja, para um bom católico, a meta é ir para o céu. É. Sabe? O foco é esse, né? Não, é. Igual o então, assim, falou, né? Nem que a gente volte a ser doze. Né? Nem que a gente volte a ser 12, né? Mas a, a igreja ela não está preocupada com aquilo que nasce mas ela quer é, fazer daquilo que é antigo, digamos assim, né, daquilo que que é deslado gênesis, Deus quer, a Igreja quer preservar a vontade de Deus. Né? Então vão passar séculos, é, as portas do inferno não prevalecerão, né. Tem até um, um, uma música protestante que vai falar, né, a perseguição não parou a Igreja estava falando da igreja católica, né? Uhum. O coliseu não parou a igreja, uhum. né? Nada pode parar a igreja do Senhor. Então pode vir milhões de de de, de seitas, ideias, né? É, é, novas religiões, sempre, a nova era. Tiveram, né? Sempre, sempre existiu. Se, sempre vai existir, mas a igreja de Deus. Se tiver um fiel que ame a Jesus, ela ainda existirá. E ela sempre está sendo revelada. É. Então a partir do momento que ele chegando nessas novas mudanças aí, eu acho que vai se revelando, vai ser É até anjos, se eu não me engano, é do século 14 para cá, não é Quem? Assim, anjos, não foi? Não. não, então tô errado. Desde o princípio da igreja, como é? é que a gente sabe? Como é que a gente sabe que Lúcia foi ah, banido do, do céu? No Antigo Testamento, por exemplo, né? É, Rafael, tinha Né? né? Antigo, é, é, verdade. verdade. É, Rafael com Tobias, né? Gabriel com Maria, mas Gabriel também tenho, tenho a voz de Deus, né? Uhum. É, não, falar. E, e é engraçado também, outro dia eu descobri recentemente, né, várias descobertas recentemente, que eu falar ah, vou fazer um culto ecumênico. O pessoal, ah, eu quero casar, fazer um culto ecumênico. E chama pessoas de várias religiões. Isso não é culto ecumênico. Culto ecumênico são cristãos. Talvez um católico, um evangélico, algo do tipo assim, são cristãos. Sabe qual que é o conceito de ecumenismo para a igreja católica apostólica romana? A igreja ela é dividida. Nós temos sede em Roma e o Papa escolhe bispos para guiar, criar e cuidar e zelar das, das igrejas particulares. Por exemplo, a Arquidiocese de Belo Horizonte é uma igreja particular. Tem um bispo que está ligado diretamente ao bispo de Roma. Então, o bispo de Belo Horizonte, da Arquidiocese de Belo Horizonte, está em comunhão com a igreja de Roma. Então, esta igreja está em comunhão. Isso é ecumenismo. A igreja de Sete Lagoas, particular de Sete Lagoas, também está ligada à igreja. Isso é ecumenismo. A igreja católica é ecumênica. O que, o que tem acontecido? Pegaram essa palavra, né? Porque ecumenismo é união de igrejas, mas de igrejas particulares que um bispo está guiando. O que está acontecendo aí? Né? É, uma, é uma união, sei lá, um ajuntamento. De, de espiritualidades né tem um termo tem um termo, mas eu não vou lembrar agora né? é interreligioso né encontro interreligioso ai ah, é, é, isso é isso acontece, então ou seja o, um bom católico ele conversa com um bom protestante que conversa com um espírita, eles têm um diálogo interreligioso né? mas o ecumenismo é dentro da igreja católica apostólica romana né? é a igreja de Roma se divide nas igrejas particulares, que são as dioceses ou arquidioceses. Isso é ecumenismo. Então esse diálogo inteligioso sempre existiu sempre existirá. Por exemplo, a igreja ela tem um diálogo há anos, e Cristo quem disse isso, com os judeus. Porque ele não deixou de ser judeu, Sim. mas nele começa uma nova história. Então um diálogo, alguns costumes que nós temos, vem do judaísmo. Existe um diálogo, existe né, uma herança vinda do, do, do judaísmo. Mas nós não somos judeus. Nós não fazemos as práticas dos judeus. Embora a gente venha é, a partir disso. Porque a profecia diz que Jesus viria da descendência de Davi. Davi era é judeu. José era judeu. Mas Maria e José escolheram o propósito de Deus. Escolheram esta... Cristandade, né? o Cristo, o Salvador, que chegou. Então, não deixamos de ter comunhão com, com os judeus. Com judeus. Mas hoje seguimos Cristo. Hoje tem uh, judeus messiânicos. Né? É, que, que acreditam é pro... na pessoa de Jesus ah, Cristo. Ah, é? Sim. Nunca ouvi falar disso. Que é a profecia. Não que é. Se... é, porque para, o, para os judeus ortodoxos, né? para os judeus raiz, o messias vai vir. Então, aí tem os jesuítas messian. é tá né? Que Jesus vai voltar, ele vai vir é, é uma promessa. <laughs> Mas eles né? não, não acham que, eles, que ele veio. Que ele não já veio. veio, ele já veio né? foi, eles, como se fosse um profeta. Eles mesmo. entendem que Jesus Cristo é um profeta. Mas é óbvio, né? A paixão de Cristo, Isaías relatou como seria. É. E ele fez isso, né? Uhum. É, então. Uma curiosidade: os judeus messiânicos, eles seguem a cultura judia? Sim. É, eles mas acreditam, acreditam em Jesus, mas mas como Jesus. profeta? Não, como, como Jesus, Jesus, como Jesus mesmo, como salvador. Por isso que é messiânico, mas né? eles preservam a fé judaica, é. a lei da Torá, a circuncisão. É porque a cultura deles, a né, gente acaba que fé mistura muito Continua com, isso, com os ricos, né E, e, continua e uma com os das piores coisas que tem é você querer mudar a sua é. religião para satisfazer. É como, por exemplo, as pessoas que acabaram de fazer o encontro, as revolucionárias, elas querem mudar a igreja. Não. Não, é. Regra de etiqueta: quem é acolhido tem que aceitar as regras como acolhido. E não pode, de jeito nenhum, querer criar novas regras. Não, porque agora eu estou aqui tem que ser diferente. Não, não, não. Eu sou, se eu você... sou a favor do aborto, a tem que aceitar o aborto. É, não, não, não. Eu estou, eu que fui acolhido pela igreja. Então, se eu, se eu quero ser acolhido por esta igreja, eu tenho que seguir o que aquela igreja diz. Eu tenho que ser fiel, obediente ao que a Igreja diz. Então, se é não ao aborto, é não ao aborto. Né? Se se o, o matrimônio, casto, né? o namoro, casto. o namoro casto, o matrimônio, qual é é a função do matrimônio? Gerar frutos? Gerar filhos? Você já nega isso, eu, eu lembro uma, um amigo meu falava: pra que serve o sexo se não dá dor de cabeça? Que quem faz por fazer no final vai ter dor de cabeça, né? Mas o matrimônio, para que, que ele serve? Para gerar frutos. Eu escolhi um outro tipo de vocação, vocês não, vocês escolheram o matrimônio. Então tem que botar fim no mundo. Não foi isso que vocês prometeram lá na, no dia do casamento? Quantos filhos Deus quiser? Então eu não posso quantificar. Eu não posso dizer que quero quatro. O, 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 filme hoje o não pode colocar no mito Não, não, não é pode mesmo, vida. tem que ser aberto à vida. Eu achei muito legal o, o, o menino de Santa Carona, né? Ele dando testemunho dele na, na live. Eu vi um corte, né? Mas depois eu fui assistir ele falando lá inteiro na adoração com o Frei Eles casaram católicos, e aí, não, nós vamos ter filhos, nossa, nós vamos povoar essa terra. E nada. Tentava... Foi, foi o Alan, não foi não? Foi o Alan, não. O Alan também tem um testemunho Tem. Foi o menino, tem menino de Santa, de Santa carona. carona É. E aí ele lembrou dessa frase: é quantos filhos Deus quiser? E se Deus não quiser nenhum? Eu tô ah, aberto à vida. É. Mas é quantos filhos Deus quiser se ele não quiser nenhum? Aí eles entenderam: Senhor, me perdoe. Né? Mas nós é. estamos dispostos ao que o senhor quer. Passou é. dois meses, é. o que, que aconteceu? Engravidou. Engravidou. E também a pessoa pode adotar também. Às vezes é um propósito. É a gente? vida, aquela vida precisa de um carinho. É, também. Eu conheço uma pessoa que adotou e ela falou assim: nossa, todo mundo me dá parabéns, porque eu adotei e tal. Eu falei, gente, eu, eu tenho um amor por um menino que eu fico até sem graça quando eu recebo parabéns, porque é um negócio de doido. Quando ela encontrou lá. Então, assim, Deus sabe dos caminhos, né? Que eu, eu, eu demorei quatro anos. Para ter uma pra engravidar a primeira vez. E, e a gente teve esse... esse ah, a gente usava o, o método que é a igreja orienta, né? Que, gente, que no, é de espaçamento, né? É, o Mas tem do, gente que usa o método Billing para não engravidar. E ele e até corrigido agora, que é um método de ovulação, né? É, não exatamente. é um método, um método para prevenir a gravidez, ele é um método de, de ovulação. Você conhecer o ciclo e tal, enfim. Aí a gente. Só que a gente achava que era isso, tipo assim, ah não, isso aqui é a igreja orienta, então. A gente estava tá vivendo um negócio. Aí teve todo um processo aí que depois a gente conta. Mas é, a, a dona Hilda foi lá em casa, que é uma senhorinha que faz oração é uma ela... do fogo. Ela. Ela é, sabe o pregado com a uhum. cruz na mão. Uhum. Dona Hilda daqui. Nossa, ela é... ela é. Ela olha pra você e fala assim: hum... E você fala: dois. <risos> <risos> ela, ela é santa na terra. Mano. Pelo menos ela no caminho de santidade. Ah, aí aí eu, eu lembro que ela foi lá. Eu preciso na sua casa. A gente foi lá ela ajoelhou e começou a fazer umas profecias que não era ela cara o, a voz era outro sabe a postura da voz dela a bocadura era outra sabe e ela é muito simples ela fala a palavra difícil uhum. você vê que não era ela uhum. aí enfim ela falou assim, não não querem crianças nessa casa que não sei o que começou a fazer olhar para Renata assim falando que que é isso aí beleza no final das <laughs> contas a gente, ah, a gente faz o método tá fazendo não mas não é o vocês não perguntar para Deus sabe o que que ele queria Fui, beleza. Mãe, nós estamos grávidos. Quatro anos. Cara, Quatro isso. Anos. E, e, e tecnicamente a, a gente foi ver, fiz exame, falou que eu tinha problema. Ela, tinha problema no, no útero. E hoje tem dois meninos. A gente não poderia ter filhos, entendeu? Isso é muito legal. É, é muito isso. legal. E são essas pequenas coisas, né, cara? Que não, não tem como você negar. Não, gente... Quando Deus quer, ele vai fazer. É, cara, não tem muito o. E a experiência do abandono é essa, né? De você falar, não, eu tô aperta a vida, é isso que é, então beleza. Uhum. A a gente... É muito engraçado Quando ah. assim, né? a, a gente pede, né? A gente fala assim, não. Né? Que a gente tomou a decisão de ter filhos, né? Assim, Deus, quando né? você puder mandar, a gente já tá pronto para receber. Aí foi, foi muito rápido, a gente beleza. Quer? A gente falou assim, não, nossa Tom, Deus, mãe. mas assim, né? Mãe, mas você eu... foi muito rápido, oh, né? Muito a gente bom. assusta, né? Com... É. Porque os planos de Deus não são, é, são né? humanos. É, gente, um é humano, gente, eu tô super preocupado. Como é que eu cuido de uma pessoa? É difícil, né? Então não, assim, E é onde que você vai ver que. O tanto que a gente é egoísta. Aí quando nasce, você tem que se, se doar. É. Acabou as suas vontades, você não faz mais o que você quer. Aí para mim é a maior prova de, de amor mesmo. Quando você tem, de fato, essa, essa, essa percepção, né? Uhum. É uma doação assim, sabe? Você, você, você acovia assim, nossa, tem um filho pra criar. Sabe, já eu tenho que fazer tal coisa para ele. Eu tenho que levantar porque eu tenho que fazer coisa para ele. Sabe? Você nem pensa Tem que, pensa eu tenho que, no que prover pra minha casa porque é pra ele. É pra ele. já pensa nele. Não, primeiro é, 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 é o filho, a esposa, e sobrar um dinheirinho pro homem e aí. Aí eu aprendi, diferente. é diferente, eu, minha esposa, os meus filhos. Isso. Mas Desculpa, como é que você vai servir errado. bem? É, é. é isso mesmo, exatamente. Você precisa estar bem para ajudar. Eu tinha entendido isso, assim, não é eles primeiro, não, é minha esposa também. É verdade. Primeiro. É verdade. É porque a sua união não é com seus é, filhos. É. Exatamente. E é uma coisa é a que a eu converso isso muito a com a lei. Ou, oh, e aí, Ah, não sei, Tá no parto, deu complicação, o é. um médico perguntar, é a vida da sua esposa ou do seu filho? Da minha esposa sem problema. Não, você fala com ele, faz o que você quiser. Sim. Claro, faz Porque o melhor. Faz o melhor mas para os dois. o no, nosso no, chegou no nível sim. e, cara, preserva o máximo para minha esposa e bota na mão de Deus, né? Porque uhum. querendo ou não, é, gente, sendo bem racional, filho, a gente faz mais. Né? E, e é, é é o meu Aí amigo. é a razão, né? É a razão falando, entendeu? Então assim, mas Deus que Lá, hora lá, você vai olhar e pedir pra salvar os dois, e ele vai salvar o pede filho, seu filho, seu filho, seu filho. filho. Pede discernimento e tal. E se ele salvar só a criança e não a esposa? Ai, aí os designos de Deus. É, o que, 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 eu, que é? eu posso fazer? Né? Enquanto tá na minha mão e for decisão minha, ok. A, a palavra de Deus vai dizer: escolhe a vida. Eu não tô fazendo opção por pessoa. Não. Eu estou fazendo opção pela vida. Né? Se, se Eu quero que a vida vença. Essa vida biológica, essa vida mesquinha que nós levamos, ela tem que ser preservada até que ele faça a escolha. É. Gente, eu, eu, a, a alusão, né, assim, Thanos. Estralou o dedo, metade foi. Deus não faz as coisas pela metade igual o Thanos. Até porque o Thanos tinha um problema grande, que <laughs> que se ele podia fazer muita coisa, ele poderia. O problema dele é que tinha muita gente. Eu podia duplicar os planetas, porque aí Sim. duplicou e tá tudo certo. Resolveu os problemas. Resolveu né? os problemas. E... É. Mas então a gente não pode, é, a gente não pode reduzir a vontade de Deus à metade, né? Deus não é um ser completo. Não, com é como aquela pessoa, né? A gente já escutou essa frase várias vezes. Ah, Deus tem algo para sua vida. Não, Deus já fez. Deus é completo. Ele já fez. É, sou eu que não estou pronto para aquilo. Ele está te esperando aqui, ó. É, ele cara. quer que você de Ih, desenvolva, ele cara. quer que você cresça. Então, exatamente, ele está no controle. Se ele quiser, ele faz. É igual como ele quer da forma. Você que acha que, ele quer. que há quatro anos atrás eu estava preparado para ser pai? Nunca. E hoje não responde. <laughs> não eu acho que tá eu me sinto, eu pedi Deus, se você achar que mesmo tá na hora, manda, então assim é vontade dele mesmo é, sempre, o que tem que prevalecer em nossas vidas é a vontade dele, o que ele quer, como ele quer, da forma como ele o, dia, a gente a gente descobri... né? o dia que a gente descobrir se a gente vai ser feliz é. é difícil a gente, às vezes, compreender a vontade dele por exemplo, Deus dá uma dele. doença bendito Sim. seja Deus Sim. Deus não faz o mal se não for por um bem maior Deus dá, sei lá, uma catástrofe Bendito seja Deus. Eu costumo dizer que Deus só sabe ser bom, cara. O tempo todo. Ele só sabe ser bom. Eu acho que não tem outra opção, sabe, de falar, não, Deus, ele permiti, ele fez isso. Não, ele pode ter permitido, mas fazer mesmo, ele só sabe fazer a coisa boa. Ele nos deu liberdade de escolhas. Eu falei isso aqui já, né? Às vezes o que nós estamos vivendo é consequência das nossas escolhas. Eu queria trazer para a mesa uh, o Kênosis. Como é que fala? Kênosis? Kenos eu acho que isso aí é uma coisa que é pouco falada. Kenosis, do grego, quer dizer esvaziamento. Porque eu acho que tem a ver com isso que a gente está falando, é. sabe? Você não pode, por exemplo, pedir: vem, senhor, entra na minha vida, entra na minha casa, mexe com a minha estrutura, se, a, se ela não está vazia para receber a glória de Deus. Porque às vezes a gente está cheio de quinquilharias e não tem espaço para Deus. Porque ele, eu acho assim, ele se esvaziou tanto de dele mesmo. Ao ponto ele de se tornar, dele. Não, se tornar humano. Vindo de, uma, de um ser humano. É um esvaziamento muito grande, imagina. Ele é um ser divino. Ele é Deus, né? Na verdade. Então, como é que... Se, se ele fez isso, por que, que a gente não vai fazer? Sabe? Qual é o esvaziamento que eu preciso fazer? Entendeu? Eu vou ter vergonha de quê? Ó. Oh, Sabe? Eu só tenho que ter vergonha do pecado, entendeu? Uhum. O resto é, é... Eu tenho que me esvaziar. Lá em Gênesis capítulo 1, versículo 26, está escrito. O que que está escrito lá? Uhum. Gênesis capítulo... Vocês não leram a Bíblia do Gênesis? Gênesis capítulo 1, versículo 26, está escrito, Façamos o homem à nossa imagem. E a gente sabe que no capítulo 2 é narrado que Adão e Eva desobedecem. Sim. E com a desobediência vem o pecado, entra o pecado no mundo. A Trindade Santa lá em Gênesis falou, Vamos criar semelhante a nós. E a gente foi desobediente. Lucas 1, capítulo 26... O anjo faz uma proposta, bem-aventurada Virgem Maria. Você topa o projeto. Agora, a Trindade Santa não quer que a gente seja igual a Ele. Ele que se iguala a nós, exceto no pecado. Ele ab... Olha que fantástico. Ele abaixa o nível, né? Ele vem, ele desce, ele se rebaixa, exceto a condição do pecado. Ele sofre, ele chora, ele, ele passa pela escola, ele aprende a torar. Deus aprendendo a torá para mim, é algo inconcebível, <laughs> né? Porque é ele quem fez, é ele quem ditou, né? E é uma coisa que a gente discute muito, você falando, que, né? Que Deus, ele né, se esvaziou. esvaziou dele e ele aprende a torá e tudo mais. A gente discute muito isso, né? Porque Deus, o Deus da Bíblia, lá do, do, do Antigo Testamento, do Antigo Testamento é um Deus que a gente vê muito com Deus assim ele tá tentando se comunicar com o homem Tem da forma eu gosto da forma bem. que ele Ele falou Anta presta atenção Moisés falou Deus com nós aqui ele falou assim eu não fico um dia com vocês não vou matar todo mundo eu não <laughs> aguento vocês são tipo assim vocês não estão preparados Deus é para paciente mim. demais é, e assim ele comunica da forma que o homem compreende a cada época então assim lá atrás Vai. ele fala assim ele né, escreve lá os dez manda... dez mandamentos não, É. O ele fala através dos profetas lá. Foi a primeira e vez que né? um o Tablet baixou o arquivo. Nossa. Essa foi Foi ruim, boa, desculpa. foi boa. Não, não foi, foi boa, ruim, mas, boa. mas é ruim é boa. É, é boa. Bom, tá. Quanto pior, melhor. Ah, beleza. Vou, vou pensar em mais. Você está ah. fazendo escola também. Né? Eu tenho uma boa, vou contar ah, daqui a pouco. Ele é professor. Pouco. Ele é professor do Frei? Não. não, não. Mas Sim, eu não não já te eu, ensinei dizer, umas boas, não. né? No mesmo deve ser ele as para ele. Então assim, Deus desde lá do, do Antigo Testamento, ele ele vai tentando se comunicar ao homem a sua época, né? Ele vai ensinando ao homem as, as virtudes e tudo e da sua época, forma que ele A forma que, a, a entenda, forma que o né? homem entende em cada época. Não adianta é, Jesus Cristo, né, ter descido, ter, né, Deus ter descido em, em forma de, né, de filho Lá no Antigo Testamento, que não adiantava nada. O homem daquela época ah, não, não ia compreender Mas não adianta até hoje. O povo não tinha saudade das cebolas do Egito. É, não. É Porque O Catismo fala que quem mata o Jesus somos nós, São né? Nós, sim, então, sim. A gente continua matando. Mas ainda assim, é, eu, ele ainda foi evoluindo a comunicação à medida sim. que o tempo foi passando. A gente ainda não consegue compreender. Às vezes eu é acho que atenção. ele veio. Mas não, e... não mesmo, não mesmo. Não consegue? Às né? vezes eu acho que ele veio para assim, ah, de saco cheio, deixa eu lá resol... tentar resolver. <laughs> Tenta resolver. <laughs> já tentei bons profetas. Aí ele, de veio de tentou... Todos, né? Ai, ele veio é e tentou. Ele que... veio e tentou, amou, curou, libertou gente... e o povo ainda crucificou. E os Malditos, reis, né? <risos> <risos> sabe? Ah, vai fazer isso? O você tá com a arca da aliança, cara. Você tá com o que toque com o homem lá, o homem não faz isso, o cara vai lá e faz é. Você fala assim, não é possível. Mas a gente também, a gente tem esse discernimento. E aí era uma, até uma discussão que a gente estava tendo muito. ferrenha, é o seguinte: todo mundo é salvo se se arrepender no final ou não. Então você tem às vezes duas vertentes. Você tem uma vertente que o cara assim, não, velho. Se você tem consciência do pecado que você está fazendo, proporcionalmente ao acesso da informação que você tem, cara, você tem que ser punido, porque o Deus ele é justo e o lado da lei é o seguinte não ele é misericordioso Sim, então a gente, a gente fica tem essa discussão. nesse empate né Na, muito no princípio assim é, é, depende da minha ignorância daquela Isso. daquele conhecimento da fé do que do que eu por exemplo é um cara que mora lá no vale do jequitinhonha nunca saiu ali do sítiozinho dele ele não tem nem oportunidade de pecar e um cara que tá dono de empresa rico pra caramba e tal tem muito mais oportunidade de pecar e às vezes proporcionalmente falando o cara não peca e aí qual que é a diferença de um cara para o outro né e aí tem esse embate o Deus ele é misericordioso justo né como é que como é que fica isso no final? É. a misericórdia de Deus ela vem ela vem uma vez só é... quem encontra misericórdia muda de vida quem encontrou Jesus muda de vida então a misericórdia ele vence. Assim, Olha, eu estou aqui. Quer caminhar comigo? Nesse ponto eu tenho que concordar com o Lauro, né? O, o Lauro então, ganhou o ponto. A gente fala muito em questão. Eu, a gente discute muito isso, em questão, assim, da ignorância, não do. O cara que está numa nem ilha, nem ilha nem lá, não. o cara não vai ter acesso nem conhecer Jesus. Sim, é, tem aqui tem que fala que é o, o sacramento da ignorância. É. é gente, aceito. É essa, né? Existe essa brincadeira no meio que é o sacramento Mas da aí da sai da ignorância e entra para povo que tem condição aquele aquela pessoa que está com acesso. pecado tem acesso tá com o seu pecado de estimação né? eu vou continuar assim para mim tá confortável isso é tranquilo mas é aquela pessoa que uhum. é, lá na o é, que é, eu discuto muito isso aquela pessoa extremamente boa de coração de uhum. mais, cresceu numa um vila indígena um bom maçom, por exemplo ele cresceu numa vila uhum. indígena não tem contato com Jesus não tem contato não sabe né e ele não teve esse contato não teve essa esse é ignorante mas é, seguiu evidente. os ensinamentos sem nem às vezes saber mas que ele... Ele, ele é salvo ele, ele é salvo vida, né? ele é uma boa pessoa e tudo mais só que ele tipo assim faz sacrifício porque ele está dentro de uma cultura ele é justo mas aí foi ensinado ele foi é. obediente, ele foi àquela, obediente cultura. àquela cultura quem é obediente não é não não erra é. então é ele isso. não errou entende porque ele foi fiel àquilo que foi ensinado a Mas ele. Mas e se você é obediente, por exemplo, a uma cultura, por exemplo, uma cultura muçulmana, uma cultura que às vezes vai contra o que Deus quer. Se você é daquela cultura, se você está sendo obediente, ok, Deus é, vai agir com misericórdia. Agora você, por exemplo, tem, tem a questão da justiça também, é. que a nossa justiça é vingativa e a, a, dele, justiça, não. a dele não. A, de, a vingança Boa, dele não. Boa, ele não, é um, ele não é um Deus vingativo. nem Nunca foi no Antigo Testamento e nunca vai ser no Novo e na nossa atualidade. A única coisa que ele quer é, olha, vocês que me conhecem, segue isso aqui. Sim. É. E foi isso que ele pediu, para espalhar o Evangelho. E, e aí, ele, aí ele dá uma ordem. Ide aos quatro cantos da terra. Pregai o Evangelho. Você que recebeu Jesus, que tem os sacramentos, está levando aos quatro cantos? Está levando lá nos e a e, e lá na, no, no, no carinha que tá lá na tribo, que sabe que tá fazendo sacrifício, você foi lá? Porque Deus vai nos julgar com isso. Ele vai nos julgar, olha, mas você teve a oportunidade. É tá perigo, porque você tem às vezes condição, oportunidade, e não faz. Ah, mas eu Por sou justo aqui, mas que poderia ter feito mais. O né? é muito mais cobrado. Muito. Ele a quem que é pagar, dado, que... é a quem muito é dado, muito, muito será cobrado. cobrado. Por a exemplo, a pessoa, a, não conheceu, é a pessoa não conheceu a fé católica, por exemplo. Ela vai ser cobrada disso? Não, porque não, não, foi, dado porque não foi dado a eles. Não né? Porque você, é que, eles que é católico, chamam. não vai lá e não faz nada. Sim. Não, não se dispõe. É mero espectador. Não, vou ficar aqui de boa, não vou pecar, porque Deus vai me julgar. E omissão também ele não gosta, né? É, exatamente. É. E é o que eu vejo muito hoje como se dada uma omissão muito grande Sim. da nossa população em relação a tudo que acontece aí também. A gente tá vendo aí essas confusões aí de, de X e tal. E eu sinto um pouco de falta de posicionamento. Então, eu, eu acho que essa omissão, ela... Gente, não é possível, cara. A gente não, não, não tem que ser omisso, não. A gente tem que ter força, sabe? E muitas vezes, entrar Tem que ser manso, mas... Até que ponto a gente tem que ser manso? Até que ponto a gente tem que aceitar? É complicado, né? Por exemplo, o coração de Jesus é manso e humilde o coração. Mas como é que está seu coração? Manso não é uma pessoa lerda. Humilde não é uma pessoa que... Boba, Boba. Não. Porque até Jesus, né? Eu gosto muito daquela passagem que Jesus teceu um chicote para bater no povo. Mas a Bíblia não fala que ele bateu. Ele só... Tecer um chicote. Às vezes, na nossa vida, a gente tem que aprender a fazer isso. Tecer um chicote. Mas não usar da violência. Claro que ele ficou irado, que ele jogou barraca pro alto. Talvez. <laughs> pode ser que tenha isso acontecido. Ou eu... mais. É... Esse aqui nós não vamos colocar aqui. <laughs> não, apaga isso. Do... <laughs> e que é, uma, que é uma crítica que o pessoal faz do, do Jesus, o deitoso. É. Que ele é muito. Paz e amor. E ele não era. Ele foi, ele foi combativo. Ele foi. Ele batia de frente. Batia ele batia de frente. De frente. Ah, vou fazer... Beleza. Vou fazer o os... negócio. Ah, vou fazer o sermão aí. Ah, não quero. Não... Tá eu livre. Eu vou fazer do mesmo jeito. Então, ele foi corajoso. É. Né? E eu, então acho que hoje falta essa coragem. Falta. Nossa, falta. Só... A palavra é essa? Só tem neguinho. Não vou falar que é uma palavra. Coisado. <laughs> Descompromissado. Às vezes faz um encontro e não quer voltar. Às vezes se uniu em matrimônio, mas não quer viver aquilo que se comprometeu. Sabe? Não, Às vezes tem câmera, tem microfone, tem tudo, mas não usa aquilo Bom pra... falar assim, acorda, a... meu filho. Exatamente. É igual, eu gosto muito de usar é sapo na panela. Ah. Bota o sapo ali na panela hum. e se você for esquentando a água devagarzinho, ele nem percebe. Na hora que ele vê, ele já tá frito. Ele não tem força nem pra pular. Agora, se a panela tá quente, ele pula, ele pula lá dentro pula. e já, opa, isso aqui não tá legal. Então falta às vezes a gente fazer assim pessoal. Vamos acordar esse aí, é cara, vamos, vamos ajudar, vamos ajudar a igreja, vamos despertar, vamos, vamos espalhar. E ajudar a igreja não é fazer coisas. É ser igreja. É. Que é difícil. É o mais difícil. As pessoas até hoje não entenderam. É porque acha que participar da igreja aí, participar do culto, um, participar da missa, participar É disso? também. Mas não é só isso, é ser isso. É, né? Por exemplo, hoje nós celebramos o mártir de São Stanislau. O que, que esse homem tem de diferente? Ele amou, ele, ele foi igreja, ele derramou o seu sangue para defender a igreja. Bispo, é sacerdote, mas não negou a Cristo. Hoje a gente nega a Cristo, dá as costas para ele por coisas ridículas. <laughs> eu lembro, eu no Instagram lá tomando cerveja publicando um colega meu de igreja você é mãe publicar que tá recebendo a Eucaristia, você não publica não né exatamente tipo assim, às vezes nós temos vergonha da nossa fé é, foi um assunto que o Samurai falou aqui semana passada sim a gente tem vergonha de ser católico é. a gente não sabe defender refutar por exemplo é. criticam muito a nossa fé mas o que que você fez para aprender sobre a fé católica uhum. se chegar um protestante aqui agora falar assim vocês são adoradores de imagem é o que que vocês vão falar Assim, ninguém que é idólatra. Tá? É, a gente não adora. Aí às é. vezes vem com uma resposta: a gente não adora. A gente faz uma lat, é, latria. latria a Deus e perdolia, dolia venera. venera. Existe a diferença de adoração para veneração. Mas tem muito mais do que isso. É né? um tema bom. É um tema bom, né? E, e polêmico. polêmico. E que, é, que vai é, dar música, é, que vai bombar. Mas a gente tem que sair do senso comum. A, o convite de Jesus é. Águas mais profundas. Mas a gente só tá morando no pé no mar. A gente é, é, tem medo de, de enfrentar, né? A água Ela é tá... boa, mas tá fria, né? É. Não é fácil. Nossa, que gelado. Vai. Mas é para quem entra mas nessa tá chuva quente, pra se né? olhar. Não tem é. que refrescar, olha. Entendeu? É porque não é. A... Ser igreja não é confortável, né? Não é, é morte. E Nunca vai ser, é, exatamente. Nós somos chamados de cristão. Cristo quer dizer. Salvador, né? Aquele que deu a vida. Então, Rosana, salva. Eu, eu tava conversando isso com minha esposa no final de semana. Eu falei assim, eu tenho algumas referências de pessoas que eu faço não, eu não posso. E acaba sendo referência, mesmo, mesmo se a pessoa não, não quer, ela é sem assim, saber. Porque eu falo assim, não, aquela pessoa ali eu admiro, eu acho bacana, mas aquela ali. Aquela ali tem que, que amarrar uma pedra no pé dela, não passa direto. Eu quero céu, mirar né? nela porque eu vejo que ela se esgota pela igreja. Ela se esgota pelo outro, ela não tá nem para pra ela. É. Eu quero chegar nesse ponto de falar assim, igual o Paulo, né? para mim morrer é louco, meu filho. Entendeu? Eu quero chegar nesse ponto. Que vida mesquinha que eu levo aqui, eu quero ser. É né? o que o César fala muito assim. Quem ama quem é Deus? Ah, quem quer ver Deus? É, quem vê Deus agora? Ninguém, Ninguém quer... levanta a mão. Mas você tem que abrir mão do que você tem aqui. E aí? É, mas é, é, eu falo isso também porque eu, eu falo com a, com a minha esposa. Eu tive um problema, teve uma vigília da, de quinta-feira santa, né? E eu tive um, um uma batalha espiritual mesmo de quarta sabe e eu não dormi, passei um mal esquisito mesmo, enfim, mas isso não é ponto e eu tava morto cara fisicamente quebrado, sabe e eu tinha que passar a noite acordado com os meninos lá, que a gente tem um grupo lá de jovens e tal depois não eu tenho que ir, eu tenho que ir. mas eles não sabem o que passou comigo, uhum. mas eles sabem que eu alguns sabiam que eu, que eu tinha tido uma noite ruim, mas eu tinha que estar lá. É o que eu chamo de liderar por exemplo, né? Ah, o porque, exemplo arrasta, né? Porque eles vão ver que um dia eu All tava. Que eu esta... é, exatamente. É. Que eu estava lá quebrado, moído, mas eu fui. Sabe, eu não precisei falar nada. Eu não precisei é. falar nada. E assim como eu vejo outras pessoas que estão lá, idosas, morrendo de dor, de fazendo. Mas tá lá. Entendeu? Então eu quero chegar nesse ponto. Entendeu? Você ensina muito mais pela os Exatamente. O que é o evangelho de hoje. É. É, o Evangelho de hoje vai é falar sobre dar testemunho. E até postei hoje no Instagram. né, é, o, A gente só vai dar testemunho mesmo de verdade o dia que a gente parar de falar da gente para falar do Cristo. Para falar de Jesus. né, A gente conhece aí muitas vezes o povo vai: vou dar meu testemunho. Não, eu não quero saber da sua vida. Eu quero saber o que, que você fez a partir da sua mudança. Olha, isso quero saber foi uma coisa que eu aprendi aqui no podcast, é, que também eu também quero... é que não o cara vai dar um testemunho, e você assim, Deus, Depois... tô... oh, o testemunho, tem que ficar assim foi. O Erlin, foi né, e você Eu tô cagando seu pro seu testemunho. Por exemplo, eu tenho histórias maravilhosas e eu sou uma pessoa que eu, não... eu nunca você matei, é um nunca roubei. Também, né? é, eu nunca matei, nunca roubei, mas por exemplo, né, eu já passei por coisas que o que, né? O que me fez permanecer foi a, a vontade de ser de Deus. E, é. sinceramente, o que eu vejo, que o pessoal não te conhece, pelo seu testemunho, sim, mas pelas suas ações. Né? É, eu não fui o, o testemunho do, do Frei. É, ó pra você ver. E nem vai, nem, e e ele não vai falar Ele não, vai, não, vai, fala, não, ele não fala. fala. Ele não fala. Mas a gente vê ele como referência porque ele tá lutando. Tá lutando. Simples assim. Né? Simples assim. Bora pro intervalinho. Bom. Olha lá. Mais uma. É, calma, gente. Olha pra mim aqui. Vou contar uma piada, então. você sabe não lá. lá, lá. Oi? Aí já soltou a cláquia. Aquele... O que, que é? É o... a inteligência não... artificial. Te... Tá falhando aqui. A, inteligência... <laughs> é a inteligência bu... ah. artificial. É a burguícia artificial. Piada. Por que que Jesus carregou a cruz sozinho? Resposta depois dos comerciais. Por que que Jesus carregou a cruz sozinho? Depois das coisinhas eu volto e falo. Vai lá. <laughs> então vamos lá, rapidamente. Pode ir, Jeizão. Já Jair dormiu, velho. Dormiu. Bora, Bora lá. lá. Ah, Jair, como é, velho? Você tá, tá zoando. Ele tá usando intel inteligência artificial pra começar ah, com a gente. Quando você quiser me falar, você mesmo, a inteligência burra, pode ser. Começa, menino, que ele vai, ele põe. Aí, tá bom. <laughs> Aí eu fico que vendido, pô. Então vamos lá. Ótica católica, venda e conserto de óculos, armações, localizada na rua da Bahia, 637. Eu fui lá. O que, que você achou do Robert? Você estava lá? Tava. Ele que você trocou o óculos. Ele? Não, não conheci, não. Só, só de nome mesmo. Nossa, ele é sensacional. Se vocês precisarem, óculos de, de e solo. E sabe uma coisa que eu pensei lá? Poxa, é uma hoja católica. O cara todo de preferência para um católico. É, ué? Para de engrandecer. Não, e é um cara que ajuda a obra. Não é só uhum. aqui não, tá? Ele ajuda um monte de lugar. Monte. É um monte. É um lugar muito simples, mas você chega lá, você é acolhido, sabe? Tem um sorriso a parte do senhor. É. Sim, sabe? sim, sim. E, e é católico, então deixa de ser coisado. Gente, vai lá. Ele não teve medo de colocar, né? o católico católica. Ó, católica é. Então é isso aí. O Elbit é sensacional. Vai lá. O telefone dele é, é 31 3213 2422. 24, Tem o Instagram também, né? E saiba, não é uma armação. Tá bom. Ele pagou a mais pra você fazer foto? Não. Ele foi, foi punido por isso. <laughs> Beleza. Rasa Advocacia, é, advoga advogados aí na área civil, empresarial, trabalhista, familiar, consumidor, providenciário. Né? E você pode procurar lá para o LGPD também. né? Deve... Lei de Proteção de Dados. É. Então, se vocês precisarem, entre em contato com a Renata no 31 987 83 9282. 987 83 9282. É uma princesa, gente. Nossa, a é princesa. <laughs> tá bom e a rede Inova, que é um portal com várias imobiliárias, se você quiser fazer parte dessa rede, entra em contato lá no, entra no site, né, que é rede imóveis.com. Entra lá que tem, tem um contato lá que você chama, entende melhor como é que funciona o portal, o, o banco de dados, enfim. E agora que é o Ai. O gente. Lauro e a, e a Alessandra falar também? Pode ir. Vai. Você comeu, Alessandra? Comeu. Ela tá grávida, já tem que comer Comeu. bastante. É. Então aí, ó. Deleite de Minas fabricação caseira de salgados, doces, biscoitos, manteigados, todo tipo de quitanderia crocante. Isso. Crocante? Como é que tá o pão de queijo hoje? Sensacional. É? Muito ponte de verdade Pão de queijo com queijo, Pão de, <laughs> de queijo com queijo, queijo esse é de verdade. De é. E assado na. Certinho. É, no ponto. Tá até amarelinho aqui, Você viu? Não, é diferenciado. O caipira, cara. É, os produtos do The é diferenciado. A gente falo por experiência aqui que a gente come toda quinta-feira. Então é isso aí. Então entre em contato lá no 31 99267-2903. 99267-2903. Entra no WhatsApp, pede o cardápio, faz uma cesta de café, faz um coffee break, faz qualquer coisa. Mas usa o produto do The E me chama pra comer. Isso que é o. Vai o pacote, é eu... o combo, né? É, você combo de leite. Né, que é agradar a esposa. Vamos uma cesta pra ela. Pra... Cara, e é, Nossa, um dia que você experimentar o. E o rolado de E o rolado de salsicha? Os biscoitinhos pra mim não tem igual. Os biscoitinhos que eu falo é, amanteigado, ah, né? é o manteigado. Ah, aquele Mas chama aquele que tem goiabada no. Goiabada por cima. Manteigado. É o manteigado, é Casadinho. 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 É, aí, casadinho. é, casadinho. é, é igual vocês, casadinho. Isso. E o cacá violeiro, né? Precisando de alguém fazer um. Uma moda de viola, caipira mesmo, raiz, um bam, O cara é bom. Então, se você é quer seguro. fazer uma peça, um negócio, de já leite contrata Deleite Minas e, e chama o KK pra tocar. Tucar. E vai de óculos, né? Compra Compro óculos escuros igual o Milan É isso aí. Então pode procurar o Kaká lá no telefone no WhatsApp 31 999556458. 6458. 99955 6458. Também é um cara que tem então, um testemunho de vida, é um cara que não queria casar de jeito nenhum. Também. E ele. Tá dando então, testemunho? Com certeza, tá. É o que vale isso. Então, mas ele é, ele é o testemunho, né? Pronto. Então, beleza. E ele tá ajudando a obra, que é o mais Exatamente. importante. Tá fazendo a parte dele também. E a Renato Rojas Imóveis, a imobiliária, se precisar de venda, de aluguel. De colocar o seu imóvel para venda, de colocar o seu imóvel para aluguel. Né? Só pode entrar em contato com a gente lá no telefone 3473-6184. 3473 6184 ou então eu entro no, no site, no Instagram, né? O Instagram é arroba Renato Rojas Imóveis BH. Lá tem, o, tem todos os links lá para você chamar a gente no WhatsApp, site, tudo, beleza? Eu falo a gente porque eu tô lá também, tá bom? E, ó, quase que eu falei errado aí. A Paula Fisioterapia. Se você precisa de uma fisioterapia domiciliar, um atendimento domiciliar, pode entrar em contato com a Paula. O telefone dela é 992930018. 99293. Não é esse não, né, Jair? Não. Mudar, né? É o 98212 0513. 98212 -0513. É, é isso aí. Essa aí é a Paula, essa, essa moça que está aí aparecendo para vocês. É né, amiga nossa também, de caminhada. tá junto com a gente aí. Pode confiar. Atende na região do Buritis, naquela região. Ela vai a domicílio, ela vai na sua é, casa se você for. No é Canadá ela vai. Desde é. que você pague a passagem. É. E a viver com saúde, né? Hidroma, hidroginástica, pilates, solo a preço popular. Tem natação baby, infantil e adulto, hitbox, zumba e música. Então, se vocês são. Se vocês que moram aqui na nossa. na área aqui do Project Contágio o estúdio Vozes Music, que fica aqui no, no Progresso, Região do Laguna. É, endereço lá é Rua General Clark 1686 1686, então entre em contato lá também no telefone 31 3357 5246 isso, então pode procurar a Grazi lá que também é uma serva sensacional está sempre na missão também ajudando procure a Grazi, porque ela é uma fera isso Agora, rápido, demais. isso tem a... agora você vai ter que voltar que com a por que que Jesus é, é, carregou, a carregou a cruz sozinho eu achei que ele tinha pedido ajuda para carregar, porque ele tava pregado não, é uma... não, não ele tava carregando a cruz depois ele foi pregado mas por que que ele não pediu é, é... por que, que ele carregou a cruz sozinho porque ele não queria pedir ajudas. <laughs> <laughs> Tem outro também. Esperto, esperto ele. Qual que é o nome do jogador consagrado a Nossa Senhora? O nome do jogador de futebol que é consagrado a Maria? É o de Maria. Ai, tá vendo? Ah. Tá vendo? Até um ateu sabe mentira, ele não nossa, é ateu mais. <laughs> é o de Maria. Tava Mas pronto. chegou a ser ateu? Não, ele só era revoltado. É. é. Gente, eu uh, achava demais. que se eu entrava na igreja a igreja católica dava folheto. Tá restringindo a minha informação. Eu só eu pegar a Bíblia e ver se eu quisesse saber mais. Então assim. Eu já tenho um preconceito com a igreja que dá o folheto, que eu não quero. Tá ajudando ali a gente. Não, que tira minha paciência. Vai trocar de página. Tira minha atenção todinha. Tá vendo aí, ó. Tem fundamento na minha revolta. É, mas não, não, é não, diferente. É, não é nesse sentido, é. Uh, superado, yeah. superado, superado. Então, por exemplo, e os projetos agora? O que, que vocês fazem? A gente tava falando de martírio, de entrega, né de, de doação. O que, que Quem, vocês têm doado hoje? ser martirizado? Não, não é isso, não, né? Se aparecer que agora uhum. um atirador de elite, tá apontando o um rifle para você e fala assim: nega seu Deus. ramaz um É muito difícil. De... estará aqui. Ô, gente, é muito difícil uhum. a gente falar isso porque a gente é humano. E falho. mas Pedro. se você ama a Deus não. Pedro negou Jesus na cruz eu vou falar, eu vou ser melhor que ele, não sei César a resposta é não sei mas que eu vou pular na frente pra ele não, não atingir meu filho, minha esposa não, mas assim, ok mas <laughs> Sabe, tô tentando sair que, o pergunta. seguidor de Cristo ele faz uma opção a Cristo eu a gostaria, de Cristo, eu gostaria de, de não defender. negar eu gostaria de ter força para não negar claro né? A gente quer agora falar que eu vou conseguir fazer é, isso. Gente, Mas gente, será cara. que é porque você ainda não ama a igreja o suficiente? Pode ser. Eu porque eu... você não conhece a igreja o suficiente? Não, pode, pode ser. Vários... Uh, está uh, é, não, ok. Eu só estou falando para provocar. Porque, por exemplo, Pedro, ele é. negou sua família. Assim, ele deixou a Eden do The Chosen, uhum. que inclusive é de Tchó Tchó. É, é verdade. É. <laughs> é, é. Tchó -tchó. Ele deixou a Eden para seguir Cristo. Então, às vezes você tem que deixar. Não estou falando para você deixar a Alessandra de lado, mas às vezes a nossa primeira opção é Jesus Cristo. Sempre tem que ser Jesus Cristo. Buscar primeiro o reino de Deus e tudo vai ser acrescentado. Ah, mas nós nos tornamos dois. Éramos dois e tornamos um. Ok, maravilhoso. Estou falando para vocês, não estou falando para todos os casais aí conectados. Mas eu, a minha primeira opção. É a vocação a Deus, a responder ao chamado de Deus. No caso de vocês, você escolheu ela, ela escolheu vocês, e juntos vocês fazem a opção a Deus. Mas essa opção ainda é uma opção particular. Eu tenho que amar a Deus. Então, por que, que não fazem santos hoje? Porque não tem gente disposta a morrer. E quando a gente encontra né, um santo aí, por que, que a gente ovaciona? Porque teve gente é, que por exemplo Isabel Cristina aqui de Barbacena pronta para casar um cara foi tentar abusar dela e falou assim não eu não vou é, é, eu não vou me dar para você porque eu amo meu Deus não é porque ela tava querendo respeitar o, o marido dela mas é porque ela tinha temor a Deus uhum. morreu o cara falou assim ah então toma matou ela mas ela deu a sua vida. Aquele, aquele cara do México lá, do cristeiro lá, viva Cristo Rei. É, é, cristiada, né? É. Cristiada. Aquele menino pequenininho. Hum. Não. Viva Cristo. Viva Cristo Rei. Porque ele é a primeira opção. Né? O rei, por exemplo, no, nos antigos feudos, né? ele ia na frente. Ele dava a vida pelos seus. E aqueles que iam atrás dele, seguiam porque. Fariam mesmo, pela sua nação, pelo seu feudo, né? Mas eu acho que entra naquilo que eu falei: que chegar, conseguir ter o entendimento de que morrer pra mim é louco. Exatamente. Aquilo é porque a gente, se a gente tá muito preso a essa vida, a gente vai querer os bens dessa vida. Mas Deus quer dar um tesouro muito maior. É. é. E é difícil, eu te entendo também, porque não. pra mim. Eu humanamente não... falando. Eu, eu humanamente... sou você eu, humanamente Eu gostaria de ter a força de não negar, é. mas será que eu vou negar? Não, não sei talvez sim né talvez sim ah porque eu não amo a uma igreja suficiente talvez porque eu sou humano suficiente e cagão também. Mas eu vi essa discussão eu achei legal também do do pecado de Judas e do, de Pedro né que Judas traiu e Pedro negou duas traição dois negar mas, mas um se arrependeu né tarde né mas o outro não ok qual não pera aí não mas Judas no ato da morte ele arrependeu tanto é que ele não se suportou. Não Exatamente. sei se ele se arrependeu. Uai. Eu acho que ele. Pedro, Na hora que ele. Antes de morrer. Por Aí que você que acha? A gente acha. Agora, não, Pedro... Mas, okay. Pedro teve o um confronto ali com Jesus, Por exemplo. E Dimas e couro. gestas. Gestas, Gestas. que é o mau ladrão. O mal ladrão. Você, então, assim, ah, eu fiz mesmo, faria de novo. É, e, e, e ao oh Deus amor aí e, e Dimas e Dimas falou assim não eu a gente merece mesmo tá aqui é, eu mereço ele não ele, ele, ele não tem culpa nada, Nós né? sim ou seja ele se arrependeu do que ele fez nesse ato de falar olha eu tenho culpa ele não ele assumiu seus erros então assim é, nós temos que ficar bem atento a isso porque primeiro é o reino dos céus e conforme a gente se comporta né a gente Vai para alguma eternidade. E, e qual que é a sua opinião sobre Judas ser injustiçado? Porque ele foi parte do plano ali também. O que, então, que você acha? O sobre problema isso? de Judas não foi ele ter entregue Jesus, que estava no plano de Deus. O problema foi ele vender a informação. Ele trocou Jesus por moedas. Ele, além ele de trocar, ele quis falado, lucrar com aquelas coisas. É, faz o que, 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 que tem que ser feito. feito. Jesus falou isso pra ele. Só que a ganância dele era é, lucrar. Ele sempre pensou no dinheiro. Né? É, toda é. vida ele roubava a sacola uhum. <laughs> né, de dinheiro. O dinheiro que era pros pobres, ele roubava. Então, ali tá a má inclinação dele. Uhum. Sabe? Tá, tá esse humano gritante, né? Eu vou lucrar com isso. Já que eu vou ter que fazer isso, então deixa eu lucrar. Aí que entra o erro, aí que entra a desobediência. Mais do que ele deveria uhum. fazer. E é o que nós fazemos. A ganância faz isso é, com a gente. Isso é uma coisa muito engraçada porque a gente, é... vamos supor, a gente fica às vezes julgando as pessoas, por exemplo, ah, a pessoa é prostituta, ah, o cara é um bandido, não sei o que lá. E a gente tem essa impressão de talvez estar numa situação melhor. E às vezes a gente não está, porque, conversa muito com o César, né, o... o pecado ali de Satanás, ele foi, ele não, ele não usou droga, ele... ele foi um pecado intelectual ali, sabe, isso é muito sério, então, coisas que a gente faz e que a gente pensa também, ah, mas eu não uso droga, eu vou na igreja e faço isso, cara, tá aí julgando o cara que usa droga, o cara é dependente que de quem, é. você não sabe nem, Deus tá mais próximo dos pecadores dos que se consideram santos também, né. Então, mas aquele negócio não, entra, não é o que entra na minha boca, né? É, é, o que sai. é o que sai, exatamente. Então assim, isso eu fico eu fico pensando também, sabe? Porque é, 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 eu não sei se foi você que me falou que é, o corredor do inferno tá cheio de ossos do do clero. Foi você que me falou isso? Ah, acho que não foi, não foi. Pode não, ter não sido, pode, pode ser. Porque tem é, a gente eu tenho muito esse medo, sabe? Da gente tá aqui estar tá envolvendo da igreja e falar assim, a gente é humano. Não, cara, eu tô. sou melhor do que Fulana lá. Coitado, ah, precisa. Vaidade, vaidade cara. Vai. Ganância, vaidade. É isso que pega. É. sabe, E foi o que Satanás pecou, Foi na, na vaidade, é, vai lado, na ganância, cara. na inveja ali, sabe? Então a gente tem que tomar muito cuidado com isso. Né? É, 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 nefários. Assistam esse filme. Nefários. Nefários. Tá ali... no Netflix? Não <laughs> tem que falar onde que tá. Né? Tá nas eu plataformas. Ah, é, bem. Bem. Nefários. Excelente. Todo bom católico deveria assistir. Deus aparece? Não. Mas. Eu não vou falar porque... spoiler. É spoiler. spoiler. Mas assim, Já tem mais fui de 15 observar... anos o filme? Não. Ah, então é spoiler. Porque depois de 15 Entendi. anos também... Ok, bom. Tá né? é, já era, aí hum, não vou falar. É. Mas é interessantíssimo que... <laughs> é igual o povo reclamando, dá spoiler de The Chose, não faz isso. É. Já tem <laughs> spoiler. É. É, isso é tá antigo. Tá na Bíblia, né? Então não é spoiler, né? É, <laughs> né? É, mas é, o demônio, ele cita, inclusive, o inverso da palavra. Sabe? O Satanás é muito astuto. Ele usa da lábia para conquistar as pessoas. Ele não tem poder desde que você permita que ele faça. Então, isso é interessantíssimo, sabe? Então, na pessoa do Judas, por exemplo, ele permitiu a ganância, escutar a ganância, e, arroba, e Ele puxou aquela ganância, é... né? Ele ele o um pior, né, das pessoas. Ele... É. Então, ele está preparado para te atrapalhar. Uhum. E a única coisa que Deus quer é que você seja fiel ao chamado dele. Por isso que ele curou Pedro, né? Por isso que Pedro é, uhum. veste a roupa porque ele não podia voltar é. nu isso. na presença do Senhor. Ele tinha que voltar ah, é. com toda a dignidade. Sim te, amo. Sim, te amo. Sim, te amo. Então, vai e apacenta as minhas ovelhas. É, e, e eu. Esse te amo que eu acho legal que na tradução era. era... HP. É. HP. Era, não, era o Filos, né? Ele falou duas vezes em Filos. O último ele fala é HP, né? É. Filos, filos, HP. Ou seja, é condicional. É Agap ou HP? Qual que é o Do. O correto é HP, né? Mas HP. nós estamos no Brasil, HP É como se ele tivesse falado é, Pedro, tu me amas e. Eu fico tentando ah, imaginar boa. a cena, sabe? Não. Amo! Não, eu gosto. Você sabe que eu gosto, porque eu fiz uma merdinha ali. Eu, assim, é né, porque ele tava reconhecendo, tinha... né? Aí duas, mas eu não Aí que... ele me falou, pô, eu acho que eu gosto, Deus, mas né, eu sei que eu, é, eu imagino assim, então, gosto. Eu nesse gosto Eu gosto, que... mas eu fiz eu uma que... coisa que não devia. Eu não queria ter negado. Assim, é. Eu não queria, mais, eu fui fraco, mas então, eu acho que eu gosto senhor. Assim, eu não sou digno de te amar. Aí, no, aí Jesus que, que abaixa né, o nível era isso. Jesus fala em agape duas vezes. É isso. Fala, Pedro, Pedro tu me HP? Amas. É. Pedro, tu me amas? Ele não eu te gosto. Pedro, tu me amas? Não eu gosto. Senhor. Aí ele abaixa o nível mais uma vez ao Quenos aí, né? Pedro, você gosta de mim? Tá bom se eu gostar. Eu aceito. Entendeu? Então, é, essa é a cura de Pedro, né? Olhando para aquela fogueira, né? Que remetia ele na fogueira lá. Sim. Que ele negou Jesus e ele olhava para a fogueira, olhava para Jesus, olhava tudo aí era uma cura profunda ali, né? Sim. Essa passagem eu acho sensacional. Porque quando ele volta lá e pega a, a, a rede com 153 grandes peixes lá, né? É de... é de... Era muitos é. peixes grandes, 150 peixes. É, que aí fala... que Era tão pesado que as redes e ele, não, não romperam. Ele, os discípulos estavam trazendo, né? Não tava E um Jesus pequeno... já tava com o, com o peixe na brasa. Não, e o que eu acho legal, porque ele precisava do coração de Pedro curar, precisava do Pedro, como o Papa, o primeiro Papa da igreja. Então, ele curou o coração de Pedro, Pedro foi lá. E ele pediu, né, tem alguma coisa pra comer? tem, e os discípulos lá sofrendo para puxar a rede, Pedro foi falar sozinho, e puxou a rede. Que Ou seja, dentro de você tem uma força que você não conhece. E que é do que que, que dado é do verdadeiro poder, amor. Deus que Porque ele precisava dele, e ele era o forte, e aquelas aqueles peixes representavam as comunidades. Então ele trouxe, a... nossa, eu até Rib porque é doido demais. Viu? Essa essa a filosofia ali, né? Nossa, da teologia, né? Oh, lá <laughs> então é isso, então acho que a gente tem que ter é, a diferença de Judas para mim e de Pedro, para mim foi essa porque ele passou por esse processo de cura, né? De voltar lá no, naquela fogueira, né? Dele, né? Da... E se Judas não tivesse suicidado? Você acha que Judas queria buscar? T talvez buscaria isso. Uai, Jesus acolheu o bom ladrão no céu. É. Então, é, como é que é por um pecador arrependido? Como é que é essa passagem? Haverá mais felicidade no céu para um pecador arrependido? Por que não? Ele é misericordioso. É. Eu sempre falei isso. A, a gente não pode assustar, chegar no céu e tiver um cara lá que a gente fala assim: Não, não sei não. Mas a gente não pode usar isso contextualizando o nosso, hum, a nosso. Tá, não... Aí o cara vai falar assim: Cara, eu tô tão surpreso quanto você. <risos> <risos> a gente não pode, por exemplo. Ah, a gente sabe que a gente tá fazendo merdinha, né? É assim, ah lá no final me arrependo Deus perdoa é... não porque ele sabe a intenção do seu coração ele sabe que você quer continuar naquele erro naquele vício mas aí entre, é, pode se aplicar aquela passagem de que fala que na casa de Deus há várias moradas sim é, eu imagino assim tá como se fosse um condomínio e tem lá a casa mais top que é a casa de Deus e todo mundo quer morar perto dele ali né na casa dele é uma estrebaria então mas tô, eu tô, tô falando é, uma, uma visão, né? Sim. Pode ser uma estrela ali, que seja lá. Pode ser tudo casa ruim. Mas tá lá, o melhor ponto é aquele ali. Todo mundo quer morar é. ali. Eu vejo também, nesse sentido dessa, dessa fala, assim, nessa passagem, que tem várias moradas, né? O César vai até... me corrigir se eu estiver falando errado, mas eu lembro que quando os apóstolos iam chegar no lugar para falar da palavra de Deus, ali já estava sendo falado. Uhum. Poxa, os caras já estavam era outra morada e às vezes ali já estava até mais refinado, mais entendido do que o que eles estavam levando. Então a gente como católico, poxa, tem várias moradas ali. Às vezes tem outras comunidades ali que ali sim está sendo falado também em Jesus e faz parte daquilo ali, até mais do que as nossas comunidades mesmo. Então a gente tem que ficar com os olhos abertos, e o coração aberto também, para catar e aceitar a nossa ignorância também, que a gente, sim. né, é libertador. É liber... né? é, exatamente. Puta, olha o que, que Deus fez ali, Não, Que top, Jesus. É isso aí, né? Não, vocês estão fazendo. Tá errado. Tá errado, porque eu, eu que trouxe aqui. Aí a vaidade. É, vai aí eu é o medo. Meu medo é esse, entendeu? Então a gente é. tem que se policiar. E é a obediência, né? Paulo, quantas vezes Paulo exortou as comunidades, né? Olha, Tessalones. Carta de. É, Tessalones. Ó, oh, volta a fazer isso aqui. Né? Ele orientou de longe as comunidades. Mas também, por exemplo. É, Timóteo. Por exemplo, fácil. Timóteo. Timóteo foi enviado em missão. Mas aí, Paulo, não volta que eu tô precisando de você aqui. Essa obediência também de retornar, de voltar e, e fazer bem aquele povo que precisa. Uhum. então Jonas? Timóteo. E Jonas. Jonas, cabeçudo, né? Olha, Jonas queria ir para um lugar, mas Deus levou ele dentro da barriga da, da baleia para outro lugar. Para o lugar do destino onde ele queria. E ele tava com muita má vontade. Né? Muita má vontade. Muito e, má ele vontade. pregou com muita má vontade? Muita. Então, tem aquele é um, um livro do profeta menorzinho. É, do um dos menorzinhos. Tem quatro? Né? Quatro capítulos. Quatro capítulos né? Ele foi muito má vontade. E, e, engraçado. Esse é um ponto que a gente já discutiu também, que é o seguinte. lá Hoje, a gente, da nossa comunidade, é o santuário... Arquidiocesano, Arquidiocesano de Adoração Cezano, Perpétua, de ado da, da é, Santíssima Eucaristia. Isso. Da boa viagem. Né? Então a gente. Foi lá que a gente se conheceu. É lá que a gente está servindo hoje. A Ale tá se preparando para ser ministro da Eucaristia. Que chique. Hoje eu tô, é, tô no Conselho Pastoral, tô na PASCOM e tô na comissão de eventos. Oh, oh, isso. Mas eu falo que no final das contas você sempre faz essas três funções. Você tá na paz você tem que divulgar eventos. Você faz evento, você quer divulgar no Pascal, e você tem que estar tá lá no conselho para ajudar a ver o que, que vai ser feito ou não. Então Pode eu falei. vou colocar vamos... um relações públicas aí no meio tá? é, é, é. Então, assim, lá é um lugar muito especial pra gente. E é um santuário, né? E vamos dizer se vamos colocar, poxa, é um lugar. É, bonito. É um lugar que você. Nossa, olha que igreja bonita. É central. Tota. É central. Você tem um status ali. Vamos, vamos ser sinceros. Sim. É isso que eu quero falar. A gente tem um status. E em frente à minha casa, a gente tem a igreja de Nossa Senhora dos Apóstolos. Pequenininho. eu falo: Será que esse pessoal tá precisando mais de mim do que lá? Que tá cheio de gente querendo ajudar lá também? Então eu tava muito com esse conflito. O César falou. Cara, se eles nem conhecem a sua existência. Esquece, eles não estão precisando. Aprende, pega know-how e quem sabe um dia depois eu volto para lá você e esteja preparado, realmente preparado pra, pra realmente ajudar, entendeu? Então, a gente também tem que ter é, essa porque consciência. Porque senão é muito ânsia, né? Ah, eu quero ajudar Deus e o um mundo. Mas não está preparado. Lá você está sendo formado, gestado. É Por exemplo, eu tenho saudade da minha paróquia de origem. Mas faz anos que eu não vou lá, assim, para fazer contribuir com alguma coisa. Porque, inclusive... Ela não tem mais nada pra me oferecer a nível pastoral. Tá. Na verdade, eu tenho até muito pra ajudar lá. Eu não tô querendo ser não, grande, né? Mas eu. Nem eu, eu, eu que tenho que devolver, mas eu estou hoje em lugares que eu contribuo, sabe? Eu sei que lá tem gente. Minha mãe tá aí que não deixa E aí de E até uma omissão dos seus dons. Você, você não acende uma luz pra deixar ela debaixo da mesa. Você tem que colocar ela em cima da mesa, né? Então é, é, é injusto, né? É. Então, é, é isso. Desabafo. É, eu amo minha paróquia, eu amo meu santinho, mas tem lugares que precisam. Por exemplo, eu não estou vinculado a nenhuma paróquia hoje, né? É, assim, diretamente. Eu não devolvo meu dízimo naquela paróquia. Né? Eu não estou não exercendo um ministério pastoral paroquial. E eu falo com César. O Por que? O que eu falo com César? Você fala tanta coisa, o que você que fala? Eu acho que eu tinha que entrar no sacerdote. Não, para. Aí não quero. <laughs> eu não tô, mas por fica, exemplo, hoje. Fica a aí, ó, Renato. Hoje Pensou? eu consigo ah. ajudar e contribuir muito mais para do que se eu tivesse vinculado a mão. Mas é um perfil daquilo que eu escolhi para minha vida. Fui para o interior agora, a Semana Santa. Fantástico. Visitei casas que, que humanamente você fala: quem é que vem aqui? Quem é que vai chegar aqui? Uma doninha toda bonitinha, velhinha sozinha isolada lá no fundinho lá tem tudo cheio de carrapicho né uhum. a felicidade dela de receber um missionário na casa dela não. de poder levar o cariche para ela o pai da paróquia de lá não consegue fazer isso porque é um pai do interior que tem o que mais de 17 comunidades não consegue as visitar das... todas até em toda a região aí sabe e a gente que fica cobrando as cobrando coisas. é né? a, a gente, gente tá chorando tem... de barriga é... cheia mas precisa daquelas pessoas que estejam na catequese, na pascon, no evento que seja lá naquela paróquia, porque ela tem vida, ela precisa viver. Mas também quem, quem tem uma bagagem também precisa ir, não pode ficar parado. Não, não com pode. certeza. E, e lá a gente fala muito assim, ah, você quer fazer isso, tá, cara, então você vai se comprometer a, a vir então, a ajudar de fato, porque é aquela coisa, né, filho para criticar tá cheio, mas filho para ajudar a fazer não tem quase ninguém. A gente lá na, na, na. Já está na discussão e vamos transmitir a missa todo domingo? Vamos. Mas a gente vai estar disposto a. Todo domingo. Acordar pô, cedo. Vir fazer. Montar então... a estrutura, porque não é só ir para a missa. Né? Montar a estrutura, montar, faz, fazer o um negócio certo. né? Então, assim, vamos pensar. Porque não adianta a gente começar aquela coisa e deixar pela metade. né? Isso é ruim. Vai fazer igual Judas e tantas outras pessoas, né? Fazendo pelas pelos corpos, pelas metades. Uhum. Não faz aquilo que é inteiro, né? Tem que ser íntegro ao chamado e responder ao chamado na integridade, né? Aí, assim, às vezes a gente tem que reconhecer nossos limites, né? Às vezes a gente quer fazer muito, quer fazer muita coisa. Igual a gente foi, né? Cheio de ideias. Cheio de ideias, quer fazer acontecer e tudo mais. Mas você tem que entender qual que é o seu realmente propósito qual que é o seu limite ali, porque às vezes você se compromete com várias coisas não, isso, e não dói, faz nada direito. é ruim, dói. Isso porque... é um problema profissional Sim. também. É? O pessoal tem... não, eu, por exemplo, eu dou um exemplo aqui. O Frei vive me, me chamando para fazer os um negócios lá. E eu sou muito afim de fazer. Mas muito. Sabe? Muito que eu tenho. Eu, se eu pudesse, ao vivo aqui, eu me engajaria na comunidade. É uma coisa que eu, eu me identifico. Principalmente com o jeito do Frei e com o jeito dali. Eu me identifico. Entendeu? Então, meu coração chama ali. Mas a minha realidade hoje não consegue ainda. Sabe? Eu olho pro meu... Pro... E é o propósito da comunidade. É você viver ali em comunidade. Não, eu sei que tem coisas que eu vou conseguir me adequar. Entendeu? Eu sei que a comunidade consegue me absorver. Entendeu? Do jeito que eu, que eu, que eu tô. Mas eu ainda preciso... É, eu tenho que ter o... Design. Dar uma atenção ali. É, eu, cuidar daquilo que é necessário. Tem que eu preciso resolver provavelmente filhos. Você vai ver que a gente precisa dar esse suporte, não tem uhum. jeito. Entendeu? Quando eu era, só assim, eu, sacramento, o matrimônio. É quando isso. eu era só eu e minha esposa, nossa, eu vivi na linha de misericórdia, sabe? Eu vivia na, na jovem fronteira, quando eu, então eu, eu eu bebia lá naquela fonte ali, eu nunca, e eles ficavam no pé pra gente entrar pra comunidade, sabe? Da do da linha de misericórdia, principalmente. Mas não era, sabe, o momento. Então você tem que saber esse sentimento. Você tem sabe? que saber onde você realmente aceita. É, o coração... Você tem que o, se entregar. É o que, o que o Samurai falou de novo. O coração que é uma coisa. Sabe? Mas aí você tem que ter um pouco a esse racionalidade pra, pra... De pensar, se eu tenho uma igreja doméstica né, pra, pra eu cuidar aqui, então eu sou referente. Porque eu tenho casos de, de, de pessoas próximas que abraçaram a JCC, SC, a não sei o que, pegou tudo e falava assim, o, o, o meu filho, né? Fica com a avó, fica com não sei quem. O filho tomou raiva da igreja. Entendeu? Eu não quero isso pra claro. claro, entendeu Claro. Aí você, aí tá você fazendo deixa serviço, a igreja, né? aí é sua igreja. É a minha igreja tá eu de casa, de Porque eu tô na ilusão de na, na, na que eu tô ajudando, entendeu? É. E é difícil. É muito difícil, é porque difícil. É o coração quer é uma coisa. É, né? é difícil. Por exemplo, meu coração quer um monte de coisa, mas onde eu estou me pede outras coisas, é. que é próprio da, daquilo que eu escolhi. É. Então, tem que aceitar isso também e, muito bem. E tem uma dificuldade maior também, Renato, porque, principalmente, você engajado em movimentos religiosos, sendo um pai de família ali, cara, você é exemplo de, muitas outros, de muitos outros casais ali. Querendo ou não, né? Então, você tem que ter o seu discernimento ali do que, que você vai dar conta ou não. Tem muita gente te olhando. Da família, a gente percebe isso também do, do nosso lado. A gente é exemplo. E também para quem tá chegando. Pô, legal, tá casando, tá com o filho, é, cara, tá na igreja, né? Eu, a hum. gente fala, nossa, só é levar o Léozinho lá, ficar andando lá no altar. Eu acho bonitas as criancinhas andando no altar, isso é íntimo ali. A gente fica, nossa, ali. tá no altar, tá, não vou chegar, não vou falar. Se tu criança, ela é na inocência dela bem de as minhas criancinhas. Então... Eu falo, a, gente, a gente tem um grupo de jovens que a gente ajuda lá, né? A gente é hostil, né? uhum. os tio, né? Os tio, é, vem Mas eu tava na fundação do grupo, e a gente voltou. E eu vejo muito isso nos meninos eles começam eles me mandam mensagem para mim para Renata Principalmente, o frei viu lá Renata é muito intensa com eles lá muito doida então eles são muito apegados sabe porque eles veem na gente eu assim eu e vocês me deram uma esperança de ter uma família porque eles não têm um, uma uma, uma, uma base familiar. é cara. entendeu então eles vezes não dá para ter para ser casado e ser feliz ter filho e ser feliz sabe e tá dentro da igreja e aí começaram e outras famílias também levando para ajudar e participar e levar crianças também. eu, assim, ah, eu tenho medo do meu filho estar tá atrapalhando. Eu falei assim, não. Não precisa. Ah, não, deixa... ele tem que ficar sentado aqui para escutar. Não, deixa ele lá fora. Deixa ele brincar. Ele cria memória afetiva. Eu criei memória afetiva dentro da minha, na minha paróquia, na minha igreja. Uhum. Entendeu? Era, era legal ir lá e brincar. Não adianta você falar que tem que ir. Você vai, é o exemplo, né? É, é uma coisa é engraçada, né? Por exemplo, na minha família, né? O caso é um fato interessante. Eu sou filho de padre. Olha oh, que doideira. <laughs> neto? Não, neto, neto de padre. Desculpa, neto. Eu sou neto de padre. A meu pai é filho de padre. Uhum. Né? Então, o meu avô, ele era pároco. É, né? Ele não deixou de ser lá em Barbacena. Né? Então, uhum. se eu for lá na, na igreja de Barbacena, lá, esqueci o nome, que até tem uma cúpula parecida com a. Igreja. São José. São José, tá lá o, que é São José? Tá lá o nome do meu avô, Lauro Augusto de uhum. exente, né? Então, quando ele conheceu minha avó. Naquela época ele se apaixonou pela minha avó Ele já era até um pouco mais velho E ele falou Cara, eu vou abandonar a igreja N Não que eu vou abandonar a igreja Mas eu vou abandonar o sacerdócio para me casar com ela Então ele teve que vir fugido pra Lagoa Santa E aí a gente brincava Deixa eu ver, peraí Mas vocês vieram fugido para cá As contas aí do meu tio mais velho Não tá batendo não, hein Só ela casou uhum. grávida e tal E minha avó ela nunca gosta muito de falar disso Ela tem muita vergonha e depois eu descobri que não, Quando eles vieram ele ficou numa casa, ela ficou em outra casa, o meu avô conversou com o pai dela, falou assim, olha, a gente tá vindo fugir porque o pessoal de Barbacena tá querendo matar a gente né, o pessoal de Barbacena aí não sei se perguntar pros seus avós aí, tem essa história, então eles foram pra Santa Luzia ficar escondidos, e aí falaram, vamos casar, meu avô enviou a carta pro Vaticano, o Vaticano liberou nenhum padre queria fazer a missa quem, o casamento, quem teve que fazer o casamento foi o, o Dom Resende Costa. Dom João Resende Costa. João Rezende Costa lá no Palácio do Bispo aqui em Belo Horizonte. Porque se assim, ninguém queria casar os dois, ele casou. E o meu avô, por mais que ele tivesse tanto esses problemas com a igreja, o meu avô ele se manteve ali fiel, porque você não deixa de ser padre, né? ele, ele, ele continua sendo padre, mas ele não, não exerce mais. Então ele deu aula no colégio é, acho que Dom Cabral, o padre Eustáquio dava aula de matemática e tal. Minha avó, super devota, nunca deixou de ir na igreja. Mas o meu pai, eu sei que os meninos o avô, ele, ah, lá, filho do padre, uhum. não sei o que lá. Então o meu pai criou-se uma resistência com a igreja, Sim. muito grande. Então a gente ia na igreja só pra batizado e casamento. E eles não aguentavam ficar dentro da igreja, meus tios lá. Começava a missa, a galera saía, Acabou nah, tá demais não sei o que então eu fui crescendo hum, okay, né, dessa cara? forma cara então por isso que eu mas até hoje é assim sim eles mudou, são mudou um pouco os né os um filhos pouco, os um pouco com... seu pai é do meu pai né mas não meus meus tios ainda não mas fiquem... Mas hoje é pelos filhos eles estão começando a frequentar a igreja o meu a pai começar... a gente até pelo movimento é. tá meu pai ele, ele resgatou se um pouco entendeu né e aí mais velho eu indo com a mamãe pro meu pai meu pai sabe tudo Sabe tudo, porque minha avó brigava. Aí eu descobri que meu pai ficou um tempo no seminário também. Uhum. Entendeu? Então, tipo assim, a, a, a gente vai descobrindo essas coisas, né? E, e, e é isso mesmo que você falou. Você criou essas memórias afetivas no seu filho. E isso perpetua, cara. Uhum. Não tem como dar errado, assim. É muito difícil. Não, não dá certo. Vamos lá? O Jairzão vai bater na gente. Ele tem que pegar amanhecido. cedo. dó, Eu amei. Muito obrigado pelo presente de vocês dois. A gente que agradece. Eu acho que pode voltar mais pra gente fazer é. isso aqui, porque pra gente isso aqui... É maravilhoso. Bater e tem papo. muita coisa que tá guardada, tanto aí desse lado de cá quanto do lado de cá, tem muita coisa tem. Pra, pra, pra falar, né? É... Eu acho legal porque você... Você... você Falo mais, né? É... E é sempre oposto, né? É sem, é sem essa... Como é que fala? Esse medo, né? De julgamento. Né? Ah, ah mas isso aí eu nunca teve. Nunca então é, é, é livre, verdadeiramente A gente livre. pode errar, fala besteira mesmo. Hein? Então é isso aí que eu acho legal demais. Então é, me, me, me alcançou. Legal, tá? legal, Então de certa ah, tá. forma é, me, me inspira também a ser mais livre também. E, e de certa forma eu acho que é isso que foi pra mim hoje, tá? A participação de vocês. Então eu agradeço aí o Frei também por ter chamado eles, vocês, né? Sabe, eu, e volta podia... aqui pra gente trocar mais ideias tem, tem mais coisa aí ser patrocinador é. também ai, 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 você ó, falou, já mano, gostei, hein? tá vendo você é pode voltar amanhã se quiser <laughs> amém ah, você que chegou até aqui, muito obrigado pela sua presença, pela sua participação interação, você que assistiu depois, que alegria receber você aqui no Lançar as Redes Podcast vocês querem deixar uma mensagem, algum recado Aonde? Só agradecer mesmo. A oh, minha né, Deus por, sobre todas convite, as coisas. Né, Estamos é, felizes tenham... de ter participado, né? Tá com meio medo assim, receio, né? Foi um gostoso né? falar, É tranquilo. É, pode voltar, eu voltar. Pode voltar, pode. Dá pra comer pães, pão de queijo. E... Ai, a de salsicha, tô assim. Até bem. se vocês quiserem pensar em temas, alguma coisa. Indicar Tem, mas não, né? É perguntas, tipo, é. Ah, vamos, vamos jogar isso na mesa, lá, acho que vai ser interessante. Legal. Vamos podem... encurralar eles. Ele. Eles. Plural. <laughs> é isso aí. Então, obrigado de coração. Tudo que nós fizemos aqui Be é. Agradecer o Geizão que tá Ô, Jay, muito obrigado, viu? Pelas. Sua participação. Se você estiver acordado, aí. Se você estiver acordado, porque ele um pouco hoje, né? É. E tá, deixa eu só ele, ele, lá. Intelig... Ah, lá. ele tá fazendo hoje a Boa interação demais. com inteligência artificial. Boa Boa demais. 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 Agradeceu o Jair, toda a estrutura aqui do, do Vozes. Estu... Não, Vozes Studio. Vozes Music. Mudou, não mudou, Jair? É, tá, tá. Eu eu ele... tá Vozes Music. Tá nada, né? É, agradecer aqui o Vozes Music por, por nos acolher. Você que tem um projeto aí, se quer colocar aí, gravar vídeo, aula, é, curso, podcast. podcast, entre em contato com Vozes Music, quem sabe, que tem uma estrutura muito legal, muito bacana para você é, tirar do papel aquele sonho. Amém? Então, Jair, muito obrigado. Obrigado a toda a família dele por ceder esse espaço né, e nos acolher aqui todas as quintas-feiras. Amém. Amém. Tudo que nós fizemos é para a honra e glória de um Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Semana que vem estará conosco o pessoal do Manaim. Manaim. Associação, acampamento Isso, Manaim. Tinha, né? Essa, ali, tem ali tem história, né? Então eles estarão aqui para ter um papo muito interessante sobre evangelização e também, claro, é um evento, o Manaim, um acampamento que não pode contar, né? Tem um segredo. Não é a Rosa, mas não pode contar, né? Mas é maravilhoso. Você tem que fazer, cara. Fazer. É interessantíssimo. <laughs> Fique com Deus.